Caramba. Vamos lá. Vamos lá. Fala galera, 3X, Fala galera, hoje na 3X estamos com a presença de um cara muito especial, Douglas, Douglas Flamino, Experiências Flamino. Quem não conhece o canal dele, eu recomendo porque tem umas pirações muito grandes ali. <laughs> o cara é meio. <laughs> Quem somos nós para falar que, somos, que ele é louco, né? Mas enfim. Douglas, obrigado por ter vindo. Imagina, Prazerzão, cara. Convite. E, meu, comecei a ver teu canal, comecei a pirar numas coisas, falei, cara, o cara vai do 8 a 8 mil, né? 8,800, né? <laughs> é. Do 8 a 8 é a vida mil. vida do extremo. <laughs> pois é, a vida do extremo, né? E como é que você começou. como você teve essa ideia? De onde veio isso? Cara, eu tava acompanhando. Antes de ter esse canal, eu tive um outro canal. É... Era um canal de humor e um, um pouco sobre estética, né? Que eu falava muito sobre cabelo e barba. E eu comecei nesse período, já do fim do outro canal, acompanhar muito conteúdo de desenvolvimento pessoal. É, e isso me, melhorou muito minha vida, assim. Me, me, me virou chaves na cabeça. E aí eu falei, cara, eu quero ter um canal que vire chave na cabeça das pessoas também. E, e ao mesmo tempo, que seja uma recordação do meu próprio desenvolvimento. Aí eu falei, eu vou fazer, sem pretensão. Na pior das hipóteses, se o canal não for para frente, eu tenho ali as minhas recordações. Das coisas que eu tinha interesse em fazer para me desenvolver. E aí, deu certo. Deu muito certo. Você, você lê muito, não é? Eu assisti teu canal, tive a impressão que você... Já fiz bastante chance. leitura, já. mas Já fui mais assíduo do que hoje em dia. Hoje em dia eu tô muito preguiçoso do audiobook, sabe? Sim, sim. <laughs> Quantos livros você já leu, mais ou menos? Vixe, não, não faço ideia. Mais de... Dá um chute. Mais de 100. Caramba, Parabéns. Mais de 100. Mas tem muito livro fininho, né? Então. Livro que você lê, sei lá, dois em uma semana? Mas é livro. Mas é livro, né? é, é, é livro. cultura, né? Uhum. No, gente... Não significa nada, não significa que porque o livro é grosso ele é melhor. Muitas vezes esse livro fininho te, te vira uma chave que você fala: caramba, era isso que eu estava precisando ler. Então não é compatível o tamanho do livro com a qualidade, né? E parece que vem aquilo que você precisa ouvir, aquela direção, parece é, que vem. Né? Às vezes acerta, assim, muito se você ficar parado só esperando as coisas acontecerem não vai acontecer a gente está numa fase que tem todo mundo hoje que é influência uhum. mas não Acontece tem base para ser influência né? é né você tem que ter com o que influenciar né exato você tem que ter pelo menos sei lá uma é o meu ponto de vista né é... para você você tem alguma coisa que você pode falar com credibilidade que você possa inspirar, porque você gosta muito, ou gosta muito daquele assunto, ou sabe muito sobre aquele assunto. Esse é o meu ponto de vista, né? Não, mas é por aí. Você, é, acho que as pessoas esquecem de quando elas querem influenciar alguém, tem que acrescentar alguma coisa, não uhum. fazer uma coisa vazia. Tem algumas pessoas que fazem, enfim, há controvérsias de onde vem tudo isso, mas as pessoas que mais crescem, que crescem de uma forma sólida, são as que têm. Tem um pouco sobre, mais de credibilidade, inclusive. É, credibilidade sobre um e tem conteúdo, né? Semana que vem a gente vai estar conversando com o Pedro Pelota, do Space Orbit. Conhece? Sim. Que legal. Pô, se quiser vir também, está convidado. Um podcast duplo. Opa! Né? Pod Nerd, né? Só vai uhum. ter nerd aqui. Nossa, pouquinho só, né? <laughs> e aí, assim, você veio dessa cultura de autoajuda, e aí você quis fazer essa parte. E aí, como é que surgiu o, a ideia de você fazer essas experiências? Teve alguma coisa que foi um gatilho para você? Alguma experiência que você vivenciou e falou, pô, isso aqui é legal mostrar? Teve uma experiência que me gerou o gatilho de escrever muitos roteiros. É, durante um período, lá pro o comecinho do canal, eu fiz uma experiência de 30 dias de NoFap. Que é você se limitar a zero tipo de de contato sexual, evitar o extremo assim, nem assistir nada, nem fazer nada, nada nada. Você vira o extremo cara da castidade. Eu falei: "Nossa, né? Tem tanta gente falando isso no, no, na época o tema tava em super hype". Aí eu falei: "Deixa eu ver, né? Não, não, não parecia tão tão real". Aí eu falei: "Vamos testar, né? Tudo na vida é assim, você tem que testar para descobrir se é real". Aí eu fui testar e acho que o ponto mais positivo que eu percebi ali com relação à diferença foi assim um pico absurdo de criatividade. E aí nesse pico de criatividade, eu já tinha alguns roteiros, assim, algumas ideias de roteiro, e aí nesse período eu escrevi muito roteiro. Escrevi muita ideia de vídeo assim já pré-roteirizado para coisa de mais de ano. E, e aí eu fui seguindo né, o, o que, que já estava escrito dentro da, da possibilidade, né? porque como eu gravo é, experiências, coisas que eu tenho que vivenciar, muitas coisas não tem como ser feitas junto com outras. Se eu vou fazer alguma experiência que relaciona a, a mudanças físicas, sei lá, um treino, que eu vou querer mostrar um resultado físico. Não dá para eu fazer com um esporte junto, senão eu vou estar. Tá, da onde veio o meu desenvolvimento físico? Do treino ou do esporte? Não pode, ter essa, não pode bater uma com a outra, não pode ter resultados parecidos. Então, quando eu, te, quando eu tinha bastante experiência escrita, é, eu consegui organizar bem quais eu poderia fazer junto uma com a outra. Então essa experiência me trouxe um pico de criatividade que ajudou bastante a roteirizar. Será que isso tem a ver com tipo, você não estar se deixando levar pela dopamina? Uma espécie de jejum de dopamina. Inclusive, você fez também, né? Sim, é bem parecido com o jejum de dopamina. Inclusive, é uma parte do jejum de dopamina, né? Tipo, o jejum de dopamina é mais abrangente, né? Porque ele envolve também esse detalhe, mas envolve outros também com relação à alimentação, com relação a outros estímulos que geram dopamina. E esse é só uma parte dele. Então eu acho que um, um jejum de dopamina é mais pesado do que só a parte do NoFAP. Você inclui a alimentação também na dopamina. Sim. E aí, como é que você se sentiu? Quando você ficou no NoFAP, sua criatividade. Bombou. Bombou. Uhum. Você teve a semelhança com o de dopamina também ou não? Foi não. mais uma coisa mais. Foi diferente, até porque o jejum, quando eu fiz o jejum de dopamina, foi 24 horas, né? Foi um curto jejum já fiz jejum de rede social, assim, de cortar a rede social, né? Que eu acho que hoje em dia é um dos maiores hacks de dopamina aí, batendo pau a pau com a pornografia. E é, tem muita gente viciada em celular, viciada em, em rede social. E não é, não é tão comum as pessoas quererem parar porque ninguém fica apontando o dedo na sua cara. Ô, oh, que feio, hein? Você tá viciado em celular. Então é muito raro alguém decidir fazer um, um jejum de rede social. E quando você faz o jejum de dopamina, tá incluso o rede social, tá incluso pornografia, alimentação, tem tá incluso várias coisas. Então o resultado ele é muito diferente. Para mim não foi mais relacionado à, à sensação de criatividade. Eu percebi uma diferença na no tempo gasto. Você percebe que tem muito tempo no dia? No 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 jejum de dopamina. De dopamina. É porque a gente perde muito tempo passando. Por entretenimento por e você não produz você e aí a hora que você cessa a sua dopamina você fica preguiçoso você fica <laughs> não né, uhum. porque você não tem mais vontade de fazer nada né uhum. e a dopamina e já é tem estudos chato. é e assim é, tem estudos que a dopamina que você recebe quando você entra nas redes sociais é similar das drogas né Nossa, então é, ap... é pesado então você tem uma dependência similar às drogas como cocaína né e as pessoas não se dão conta disso, então elas perdem muito tempo, deixam de produzir. Tem estudos até que é, essa geração que está vindo ela é mais burra do que a anterior. Sério? Por conta isso. disso? Por conta, provavelmente por conta disso. Caramba, né? geração Z. Geração Z. Caraca. Quem trouxe isso foi o. Até o Miguel Nicolelli estava comentando sobre isso, né? aquele neurocientista. Uhum. E aí, você vê assim: muitas pessoas que estão deixando de produzir, deixando de desenvolver o cérebro. E o que é pior é isso, né? Então, você não tem estímulos para você é, se desenvolver intelectualmente. Você fica só na dopamina, só na dopamina, só na dopamina. E a sensação que eu já tive: quando ficar muito no celular, você está emburrecendo, Aí você olha: perdi uma hora da minha vida. É, e muitas vezes é perder mesmo. Porque você está só consumindo um, um conteúdo já pronto, que você não tem que pensar, você só tem que olhar e assimilar. É como se fosse meio um vegetal, né? Você recebe a luz que fica... é. tipo, você não se alimenta de mais nada. Uhum. Sem falar que também a semana passada veio uma professora de Pilates aqui, e ela falou que tem muita incidência de lesão na coluna, no pescoço, por causa de ficar todo tempo. Nossa, imagina Arcado. isso a longo prazo. Hérnia de né? disco no pescoço. Caramba, hernia hérnia no hérnia pescoço? Então, assim, você começa a ver todos os efeitos colaterais, né? Então, assim, depois do nosso bate-papo aqui, desliga a internet e vai ler um livro. Né? Que é muito mais interessante. Ou seja mais próximo, mas. É que tem muita gente que é social, só que é social digitalmente. Seja mais social fisicamente. É, é muito diferente. É, é muito incomum hoje você ver pessoas que. Tá num bate-papo e tudo mais e não consegue largar 100% do celular. Você tá conversando com a pessoa e a cada três minutos a pessoa dá uma bizoiada ali no, na tela do celular, sabe? E para pessoas mais velhas isso é quase uma falta de respeito, sabe? Mas é, né? É como se você tivesse conversando com a pessoa e, e assim, sabe? Hum, e olhando para um outro canto, é como se você tivesse. tô nem aí pro que você tá falando. É uma sensação esquisita. É a falta de educação. Por exemplo, você vai juntar com um amigo, vai juntar com a namorada, vai juntar com alguém. Desliga o celular e bota no bolso. Uhum. Né? Curte o papo, curte a viagem. Se você tá com os amigos, ou se você até. Agora tem vários relógios que a gente trabalha, inclusive. Você tem música, você não precisa levar o celular. Uhum. Você pode ouvir a música, curtir, aí você vai dar uma corrida, vai pedalar e sai fora do celular. Putz, isso dá um alívio da cabeça, assim. Tipo assim. Você está isolado do mundo. Isso faz um bem para a alma até, né? Faz. Eu sinto muito essa necessidade de isolamento, sabia? Eu não sei se é algo meu, se todo mundo sente, se é positivo, se é negativo, porque tudo que é uma necessidade, assim, chega, chega a ser um pouco prejudicial. É, há pouco tempo atrás, eu fiz uma viagem de 30 dias para produzir conteúdo, né? 30 dias fora ali na América Latina ainda. E. Eu tava junto com duas pessoas. Cara, eu senti muito a necessidade de ficar um dia sozinho meditando, alguns dias sozinho meditando, sem ninguém. E eu deixei de ir em um passeio que tava pago, que era assim: é, 300 reais, era, era o passeio. Eu falei, tá, eu vou ficar aqui. Porque eu queria muito, mais do que qualquer coisa, um tempo sozinho, sabe? Sei muito bem como é que é isso. É, foi meio frustrante, assim. Eu falei, ah, perdi 300 reais, mas aí eu coloquei na minha cabeça: não, eu paguei 300 reais para ficar sozinho. Porque, Porque não existiria é outra situação para eu ficar sozinho. É uma sozinho. forma de você se reenergizar, né? É, de colocar as coisas na, na ordem, na cabeça, né? Eu considero assim, eu uso esse tempo sozinho muito para organizar a minha mente, sabe? Outro dia eu tava vendo uma pessoa falando que geralmente as pessoas é, se abastecem de energia ficando com outras. E outras pessoas perdem energia, que são as que passam energia para o próximo, né? Uhum. E eu me identifiquei com isso muito, porque às vezes você está muito falando e com um monte de gente e tá, tal, não sei o quê, você sente uma queda na energia. Na energia. Uhum. E às vezes eu preciso ficar sozinho, quieto no meu canto, para reorganizar as normal. ideias, para voltar ao normal, para ficar bem comigo mesmo poder ficar bem com as pessoas. Uhum. E isso as pessoas não entendem, né? Começa a levar meio para pessoal, né? Muito. Achando, ah, você está com algum problema comigo, por que você é, assim? As pessoas e... levam muito para pessoal. E não entende que você precisa ficar quieto no canto, se energizando, botando as ideias na cabeça. Talvez é porque seja uma minoria das pessoas que tem esse tipo de, de, de pensamento, né? De preciso ficar um pouco sozinho. Então, quando as pessoas veem uma pessoa que é mais incomum né, de ter essa necessidade, ó, é normal a pessoa pensar que possa ser com ela, né? Acho que pessoas que pensam muito. Precisam ficar um pouco quietas no canto para poder organizar tudo? Pode ser. Eu acho que todas as pessoas deveriam parar como se fosse meditar mesmo, sabe? Parar um tempo para não pensar. Eu acredito que não tem malefícios, não tem contraindicação de meditação. Então não teria o porquê todas as pessoas não meditar. Só tem benefício físico e psicológico. Como é que você entrou na meditação? Como que você Cara, descobriu a meditação? É, foi por muita curiosidade, né? Desde do, do, de família, né? Meus pais, meu pai, ele, meu pai, é um cara que realmente lê muito livro, né? Então, principalmente sobre espiritualidade e espiritualidade e meditação é muito ali, né? É muito junto. Então, meu pai não deixa de ser uma super influência para mim com relação a estudo de espiritualidade e ocasionalmente meditação só que eu comecei a levar a meditação mais a sério depois de um tempo e foi foi começando a perceber resultado acho que a meditação é uma coisa que você só começa a levar com afinco quando você percebe uma meditação que te modificou e aí você tem um motivo para dar para dar mais foco naquilo e eu tive essas meditações que me modificou e fui levando à frente levando à frente virou um hábito assim virou uma coisa que hoje eu sinto muita necessidade e mesmo que não seja tão frequente, é uma coisa que está esporadicamente diluído assim, no meu mês. Você medita todo dia? Não. Por, por isso que eu falei, não. Hoje, mas não é tão frequente. Mas eu medito toda semana. Você para um tempo? Para um tempo. Às vezes pouco tempo, às vezes muito tempo. Depende muito de como eu sinto a necessidade de ficar nesse estado. Você falou que você para de pensar. Como é que faz para parar de pensar, cara? Porque Ixi, se desse para explicar isso em poucas palavras é, não, porque assim muitas pessoas, principalmente as mais hiperativas, TDAH, e etc. Eu me enquadro nisso. Uhum. Cabeça não para. Uhum. Tem horas que, outro dia, eu fui tomar banho às duas horas da manhã, saí do chuveiro às quatro e meia e a cabeça viajando e tendo Nossa. ideia, imaginando, preciso trocar a vinheta, imaginando como era a vinheta. E na tua cabeça você está achando que você né, é rapidão. Ah não, vai um pouquinho, tal, meia, minutinhos. Aconteceu, eu deu duas horas viajando na maionese assim. Uhum. E para dormir, aí aconteceu. É, é, deve ser bem chato para ter que dormir. Eu não tenho nem um pouco esse negócio do TDAH, da hiperatividade. Então, pra, vamos, vamos dizer que para mim, não foi tão sofrido tentar parar de pensar. Mas não é, não é também um processo simples. Não é uma coisa que, ah, vamos meditar ali, tá 10 minutinhos, beleza, não tô pensando em mais nada. É um processo. Ardu, sabe? Demora para você chegar no momento que você conseguiu atingir esse, esse estado de parar de pensar e nunca é tão longo. Pelo menos comigo, né? Não sou um mestre de meditação, mas nunca é um período tão longo, mas não precisa ser tão longo. Defina o período: 10 minutos, 15 Se minutos. Se você ficar 15 minutos pensando nada, é bastante tempo. E como é que é o método que você usa? Você teve alguém que te ensinou? Você foi meio autodidata? Bota no início eu música. fui autodidata. É, não, no início eu usei muita muita coisa assim, muita guia. Eu usei mantra, eu usei meditação guiada, é, música. Mas depois eu fui deixando, deixando, fui deixando gradualmente porque eu fui percebendo é, ser melhor sem, essa, sem esses guias porque em certo momento na meditação quando quando eu tô num guia, vamos supor assim, eu estou ouvindo, eu gosto de mantra para início da meditação. Mas em certo momento eu gosto que ele pare. Então eu prefiro eu fazer o mantra. Porque em certo momento, quando eu não quero mais ouvir nada, ou quando eu não estou quase não pensando em nada, ouvir o mantra faz eu pensar. Ele meio que ativa de volta a minha mente. Então eu preciso do total silêncio. E a música funciona do mesmo jeito, a meditação guiada funciona do mesmo jeito. Em certo momento, quando você está chegando naquele ponto de não estou pensando, não estou mais tendo contato nenhum com nenhum dos sentidos do corpo, em algum momento, uma palavrinha faz você voltar para o estado normal. Entendeu? Não, eu preciso, eu preciso entender isso, é uma coisa que tem muita curiosidade. É, você vai, você vai usando tipos de foco, vamos supor, a sua cabeça agora está pensando em 35 tipos de foco diferentes, trabalho, vida amorosa, vida financeira, aí beleza, você vai fazendo exercícios meditativos para reduzir um aqui, reduzir outro ali, e por isso que tem muito negócio da respiração, quando você está muito concentrado na respiração, ela vira um, um, um super foco. Então você já automaticamente começa a deixar de pensar em outras coisas. Você vai de pouco em pouco deixando de pensar em outras coisas, até ter menos focos. Até os seus focos se tornarem seus sentidos físicos. Então você está ainda concentrado no tato, você está ainda concentrado nas sensações físicas que você está sentindo, na respiração. E em certo momento a respiração já vai virando uma coisa natural, como se fosse uma coisa passiva. Mesmo que uma respiração mais profunda, uma respiração mais pausada. Com bastante tempo, ela vai se tornando uma coisa passiva. E aí os pensamentos vão deixando de, de existir de fora até que para. Até que chega no momento que, sei lá, eu só estou pensando na minha respiração ou eu só estou pensando no centro da minha cabeça, no centro dos meus olhos. E aí você sente uma sensação relacionada a isso que vai fazendo você deixar de pensar no resto até que chega o um momento que nem nisso você está pensando mais e você só se sente você mesmo como consciência. Você não está pensando em algo. Um exercício muito interessante para meditação, é... para você evitar excessos de pensamento, é você tentar pensar no período entre um pensamento e outro. Vamos supor que eu falo assim agora, tá, o que você está pensando agora? Aí você me fala, ah, Tô pensando no meu carro. Aí eu falo, beleza, tenta me falar qual que vai ser o seu próximo pensamento antes que ele apareça. Esse período de entre pensamentos, de você me falar o que, que vai ser o seu próximo pensamento, por mais que seja curtíssimo, é um período sem pensar. Você Sim. só tem que aumentar esse período entendeu? E quando você faz esse exercício de tentar prever o seu próximo pensamento, o seu próximo pensamento demora mais. Então são vários e vários tipos de exercício que depende de cada pessoa. Um funciona melhor para um, outro funciona melhor para outro, entendeu? E O benefício disso é você ter mais, mais tranquilidade. Você sente um aumento de energia. Fazendo... Sente, é, é muito, tem muitos benefícios, né? Tem os benefícios físicos e os benefícios psicológicos. Os, os físicos, só de você parar, sentar, fechar o olho e respirar certo, você vai ter. Você não precisa não pensar nada. Você já consegue só com a respiração. Mas o fato de você concentrar na respiração já é uma forma de você silenciar o cérebro. Você vai... Um pouco. Tem gente que, mesmo pensando na respiração, ainda está com um monte de, de pensamento ativo, mesmo tendo o controle da respiração. Já reduz, mas ainda assim não reduz em 100%. É, quando você está controlando a respiração você tem os seus benefícios físicos os benefícios psicológicos vai ser por esse esse costume de reduzir o pensamento reduzindo o estresse e aí funciona diferente para cada pessoa né e tam, o tempo também é diferente para cada pessoa uma coisa muito muito ímpar você foi para a meditação porque você sentiu essa necessidade ou você teve eu fui de curiosidade e você eu vi que você teve um problema de depressão tive tentou tirar sim. vida e você já estava meditando não foi na antes de época... você meditar foi antes de eu meditar na época eu ainda estava muito não sei se você quer falar sobre isso também não não tem problema mais Fala sobre como eu venci 100%, graças porque a Deus porque assim muita gente que passa por isso e não consegue ver uma saída né sim e é as... quando a gente está no momento a gente não vê saída né a saída que a gente quer é a pior de todas né então e te, acaba se medicando e acaba enfim uma série de coisas que é, que ajudam mas não resolvem e aí a questão é o que resolve né uhum. e também tem uma outra coisa também que eu vejo que a, quem está de fora fala ah, mas essa pessoa não tem força de vontade para sair disso você você ouviu algo semelhante você passou por isso quando eu estava nesse período de depressão ninguém sabia eu era totalmente imerso em mim ninguém não fazia ideia porque eu sempre fui um cara super bem humorado super é, cheio de amigos então ninguém nunca nem imaginou eu sempre estava muito interno ali nos meus momentos sozinhos sei lá os meus momentos em que eu demonstrava um pouco isso eu sempre estava sozinho então nunca ninguém conseguiu até porque eu teria que ter conversas muito profundas com alguém para que a pessoa chegasse a descobrir alguma, alguma pista entendeu e o negócio de resolver isso eu, comecei, eu tentei né começar a fazer terapia O que é uma, já é uma boa solução já ajuda bastante mas não, não modificou em nada né porque eu comecei a terapia depois da tentativa eu tentei contra eu tentei outras vezes né mas aí a aí vez, vez sim, então. sim foram quatro vezes no geral foram três outras muito falhas assim que muito falhas mas seria uma maneira que se desse certo não teria chance entendeu E aí eu sempre tinha aquele medo da hora h aquele medo de dar certo. E aí depois que eu tentei a última vez, foi até o fim, funcionou, minha família toda ficou sabendo, todos os meus amigos ficou sabendo, e essa foi a virada de chave que fez com que eu saísse daquele limbo. Não foi a terapia, eu cheguei a ter uma sessão de terapia, mas eu já não estava mais daquele mesmo jeito. Aquilo virou a chave para mim, e eu falei: "Caramba, não não é uma coisa que irá acontecer de novo na minha vida". E aí pouco tempo depois eu me aprofundei em meditação e já, já tinha um pouco de contato com estudo de espiritualidade por conta do meu pai. E aí foi me aprofundando cada vez mais e ajudou muito. Nunca mais entrei em depressão, nem, pré, nem perto. E você chegou a fazer algum exame para ver se tinha algum problema, desequilíbrio químico? Porque o pessoal fala que tem desequilíbrio de serotonina. Eu fui no médico. Mais. foi A descoberta né dos meus pais foi quando me levaram no médico. Né? É, ah... Ainda bem né, que me levaram ao médico, porque eu estava vomitando a rodo. Eu vomitava e desmaiava. Ficou assim com muita frequência. E uma coisa que talvez tenha impedido de ter percebido esses efeitos colaterais mais cedo é que eu tenho um problema na barreira hematoencefálica e as coisas não sobem para o meu sistema nervoso de forma comum. A barreira hematoencefálica é como se fosse um filtro das substâncias que vão para o sistema nervoso. Eu tive meningite e um médico me falou que. Pessoas que tiveram meningite têm a chance de gerar um, uma, um defeito nessa barreira hematoencefálica, que ela vira um filtro mais fino e você percebe menos o que, o que vai passar pelo sistema nervoso. Então, se eu tomo, por exemplo, se eu decidisse morrer por overdose, era capaz de eu morrer de overdose sem sentir o efeito da overdose. Porque, minha, minha Porque bater, não vai bater né? o é. efeito no sistema nervoso, mas ainda assim o corpo vai ter os efeitos da, da droga, do, do psicoativo, qualquer coisa que seja. Bom, bom que você saiu dessa, né? E aí, Sim. você, através da meditação, você achou um caminho? Ou foi Sim. o, tipo, o momento do é agora ou nunca e eu não quero mais isso, eu vou voltar? Não, foi de pouquinho. Foi, foi de, de pouquinho. pouquinho. Foi de pouquinho. A meditação, até porque é uma coisa que você não consegue desenvolver tanto a curto prazo. Então, de pouquinho em pouquinho, foi... você vai conhecendo mais sobre si, né? E fui conhecendo mais sobre mim, tipo, olhando mais para dentro, olhando mais para dentro e fui virando uma pessoa com um emocional muito estável, muito muito estável. E aí, hoje em dia eu, eu sou o cara, o testemunha da, da meditação, cara. Eu falo para todo mundo. É, eu vi nos seus vídeos e até a forma como você lida pessoalmente dá pra gente sentir, que você tem uma certa tranquilidade, <laughs> né? E isso é muito raro, isso é muito legal. Porque, principalmente aqui em São Paulo. Você é de São Paulo? Sou. São Paulo tá todo mundo acelerado todo tempo, toda hora. É. E é difícil você encontrar com alguém que chega de boa, tá tudo certo, né? Então. Aqui, aqui é era tudo... o lugar onde mais deveriam meditar em São Paulo, né? Pô, e ajudar o trânsito que nem hoje. É, então. Só, ó, para para pensar. Ó, o lugar onde a meditação é muito, muito forte, muito difundida é na Índia. E olha o caos que é a Índia lá faz sentido, sabe as pessoas. <laughs> Aqui podia ser a mesma coisa, que não é no Brasil inteiro, né? É São Paulo especificamente que é desse jeito, né? Algumas são outras cidades, mas São Paulo é o máximo, né? Do máximo. São Paulo, você sai fora do centro, assim de São Paulo mesmo, você vai para Alphaville. O ritmo já é outro, o clima já Sim, é outro, a energia nossa, pra já ABC. é outra. ABC, o já ABC já muda você muito. Você vai, seria uma, entre aspas cidades do interior que o ritmo é mais tranquilo, as pessoas são mais tranquilas. Aqui é tudo muito acelerado. Uhum que gera um certo vício de dopamina, de adrenalina, que você está sempre acelerado. É. Se a pessoa né? vai nasceu em São Paulo e vai para uma cidade do interior, ele enlouquece. É, é quase que a mesma coisa. Uma pessoa que vem da cidade, vem da cidade de interior para cá, sente muito esse baque, dessa desse excesso de, de energia das pessoas, de pressa e tudo mais, e o oposto também, né? Mas eu acho que o oposto ainda é melhor, né? A pessoa que está 220 ah, e, vai é. e vai e vai para uma Quem cidade é de, São de interior. Paulo, eu... Meu plano de carreira é mudar de São Paulo, para um lugar mais tranquilo, é. poder ter tranquilidade de treinar, fazer as coisas com qualidade de vida, com a natureza, perto da natureza, né? Uhum. Então, para poder sobreviver, né? Porque chega uma hora fala assim, nesse ritmo todo, você não chega daqui 10 anos. E de uma certa forma, São Paulo meio que instiga você a produzir 24 horas, né? Muito. Vamos lá, isso aqui é O Mais Custo comum. de vida é caro, né? Então, tem que trabalhar muito para pagar o básico. E, e não só isso, mas você vê as pessoas ao seu redor também estão naquele corre insano, estão sempre produzindo, e correndo atrás, não sei o quê, e não param nem para almoçar. Uhum. Quanto mais para meditar, né? Nossa! Quem dera, né? <laughs> eu estou precisando aprender isso. Vou começar a fazer, seguir o exemplo das experiências, não copiando, mas fazer umas experiências com meditação, com pilates, Faz, com cara, outras vale atividades, para sair fora um pouco da bolha, sair, mudar um pouco e aprender, né? Uhum porque você acaba ficando numa, numa bolha você está sempre a... você não aprende né você fica é. sempre só chega um limite né toda bolha tem chega um limite. limite vale muito a pena sair da bolha aprender coisa nova muito a pena exatamente então você faz até novas amizades só tem o benefício Eu é um pouco uma... desconfortável né às vezes sair da bolha mas vale a pena o crescimento é desconfortável é se você quer crescer, se você quer amadurecer mais e desenvolver mais, vai ser desconfortável. Uhum. É a mesma coisa, da musculação. Para você crescer o músculo, você vai o quê? Você vai fadigar, você vai romper é. umas fibras. É ruim. É melhor você ficar em casa, no sofá, tomando sorvete Nossa, e assistindo totalmente. TV. Se vai falar que não. Se, se não tivesse a parte estética envolvida na, na, na musculação, o tanto de gente que até a menos, cara, ia ser muito menos pessoas fazendo só pela saúde. Ah, quase ninguém. É, então. Se você for ver, não só na musculação, mas corrida, todos esses esportes. De... Uhum. Ninguém ia querer sair do sofá, do aconchego do lar uhum. e ficar curtindo. Porque dói, você vai, qualquer atividade física que você for fazer, os primeiros 15 minutos, 20 minutos, até você começar a ser bombardeado com endorfina, que aí você fica felizão. Mas okay, né? é, o que eu tô fazendo aqui? É ruim, sabe assim? Aí entra o lance da disciplina, né? É. Que geralmente as pessoas sempre têm um lado dos coaches que vão pela motivação. Uhum. E o pessoal do esporte é disciplina, porque. Você vai fazer. Eu vi que você fez jejum de sete dias. Qual a motivação que você ia ter para fazer jejum se não fosse uma disciplina? <laughs> ah, Puta coisa de meu... maluco! <laughs> o meu ponto é um pouco além. É um Qual pouco quer. além. Eu ainda vou. Vamos supor você assim. Quer mais água, Douglas? Eu quero. Por favor. O. Quando eu faço um vídeo. Ainda mais um vídeo polêmico desse? Ele você certamente só faz viraliza. Vídeo polêmico, irmão? Não, tem uns vídeos tranquilinhos, vai. Qual? <laughs> tem uns vídeos, vídeos sinistros <laughs> ali, pô. É, mas esses, assim, muito pesados que eu tenho certeza que vão viralizar, eu ganho dinheiro. Então imagina que alguém chega em uma pessoa normal e fala: Ó, oh, você vai ganhar 4 mil reais se você ficar cinco dias sem comer. Já é uma motivação bem melhor do que você não vai ganhar nada, entendeu? Mas não chega uma hora que você fala assim, ah, não, a grana não vale esse sofrimento todo. Ah, não, só foi um exemplo. Eu não faço nem um pouco pela grana. É, imaginei porque... É pela curiosidade mesmo, pela vontade de viver algo novo. E o desafio também, uhum. né? O desafio te instiga a cumprir aquela missão. É muito legal conhecer uma coisa que você não conhece nada. É, é, imagina assim, você nunca ficou um dia sem comer. E de repente você fala, ah, não, beleza, eu vou ficar cinco. Assim. O que, que vai acontecer? Você sabe que, ok, não vai morrer. Eu já tava com um cara ali me, me acompanhando. Ele não é um cara que acompanha a jejum das pessoas, mas é um amigo meu que já fez jejum de 39 dias. Caramba! Então, experiência ele tem tá no assunto. 39? 39 dias. E tem caras que fizeram maiores. Mas não comem nada, nada, nada? Nada, nada. Só água. Só água. Mano. E aí, eu falei: Ah, se o cara ficou 39, eu perguntei para ele: É tranquilo eu ficar uma semana? Ele falou: Tranquilo, você aguentaria mais tempo do que uma semana com o um percentual de gordura que você tá, tranquilamente. Aí eu falei: Beleza, vamos lá, né? Eu vi uns estudos <laughs> também sobre, sobre jejum, tem seus pontos positivos lá. Fui fazer o jejum. E, cara, não foi, sei lá, tá nem no top 5 das piores experiências que eu fiz. É, o ficar sem comer, ele é mais. Ele, pelo menos para mim não foi tão sofrido. Não tive tantos colaterais do jejum. A minha amiga que fez comigo teve. Foi o pior dia da vida dela. O que, que ela teve de colateral? Cara, foi muito estranho. Ela depois. Depois que acabou o jejum, depois de voltar à realimentação, ela meio que. Não sei se abaixou muito a imunidade. E ela ficou travada de não conseguir se mexer direito sem sentir dor. Durante um dia inteiro, assim. Tava péssima, péssima. Tive que cuidar dela. Pra ela foi horrível. Pra ela não teve nenhum ponto positivo. E você sentiu um perda de massa muscular? Como é que foi? A não recuperação senti perda. De... A recuperação do peso foi muito rápida, cara. Mas Coisa de energia... uma semana. Tipo, você puxava ferro já na época, sabe? Sim, sim. Mas eu não treinei durante o período do jejum. Sim, mas depois do jejum você sentiu perda de força? Não. Quando eu voltei a treinar, já tava tudo nas mesmas cargas. Foi impressionante. E você treinou quanto tempo depois? Um dois dias depois. Porra! Então, Rapidei, porque... então. É, foi rapidinho. Foi um dia de realimentação. Nesse dia de realimentação, eu não treinei, porque ainda estava lá no Rio de Janeiro. Foi no Rio de Janeiro isso. Aí no dia seguinte, eu voltei para São Paulo. No outro, eu já treinei. Então, eu já tinha feito dois dias de realimentação. E aí, no outro, eu já treinei e treinei. Falei assim: não, vou ter, tentar treinar da maneira que eu estava treinando antes, sem, sem evitar peso. Foi normal. E tem alguma sei lá tem algum embasamento para você não ter perdido massa muscular ou é porque você de repente tem uma, um físico diferente não talvez eu tenha perdido um pouco de massa muscular mas eu fiquei cinco né não fiquei sete no quinto dia eu vi que já estava muito repetitivo e não teria muito algo novo para apresentar em vídeo e eu tava ali para um vídeo e ele falou oh, cara é, é isso daí vai aumentando e é gradual muito gradual as, as mudanças que você vai sentir e eu falei ah, então vou parar aqui no quinto dia mesmo e cinco dias é muito pouco. E tua amiga tava mal já no quinto dia? Então ela ficou muito mal no primeiro. Ela sofreu muito no primeiro dia. E aí no terceiro, quarto e quinto parece que foi muito igual para ela. Ela já estava mais neutra. Aí na realimentação foi ruim para ela também. Ela teve que sair correndo para ir pro banheiro. Para mim foi normal. <laughs> Eu comi a melancia lá de boa. Uma coisa que eu tava com a expectativa é que seria a melhor melancia da minha vida. E foi normal a minha realimentação. Não foi, nossa, que vontade. O que eu tava com vontade de comer não era melancia, né? Eu tava com vontade de, sei lá, carboidrato, um pratão de macarrão, um pão na chapa. Aí eu fui comer. A, a realimentação é bem importante, né? Você pode fazer uma grande cagada com a realimentação. E aí foi só fruta. A realimentação foi só fruta e vegetal. Foi bem tranquilo para mim, mas para ela não foi tranquilo, não. Ela teve sofrimento em vários períodos, assim. Você faria de novo? Não, não vejo um motivo. Tá. E o, você falou dos top 5 piores. Quais foram os top 5 piores? Os top 5? O top 1 um fica bem pau a pau, assim, entre uma dieta que eu fiz e o sono polifásico. Essa dieta foi crudivorismo, foi com esse mesmo amigo que me ajudou a fazer o jejum, mas ele eu fiz. Eu fiz uma segunda vez, a primeira vez que eu fiz foi péssimo, eu perdi muito peso, eu tive cólica renal, tive muito sangramento nasal sério? e eu criei, sério, não sei porquê, e eu criei um trauma durante uns meses com relação às saladas, eu olhava a salada e tinha ânsia de vômito, porque tinha muita salada, crua, então, era tudo, tudo cru, tudo né? cru, tudo cru, tudo cru, carne crua você chegou a comer? Não, eu já, já era tava, vegano, já era vegano, eu já era vegano e aí então já era mais um filtro né tipo de variedade de coisas para comer e aí o fato da, da salada me gerou um trauma e aí esse meu amigo que é um, um dos mais famosos do Brasil com relação a essa dieta ele falou assim cara eu posso refazer essa dieta com você você vai ver que não é tão complicado quanto a que você fez teve muita coisa errada Aí ele falou está disposto vem aqui que eu faço as refeições te ensino tudo mais eu falei beleza eu fui lá para Rio de Janeiro Passei sete dias, né? Eu não tava disposto a passar bastante de novo Porque eu perdi muito peso Eu fiquei com 54 quilos E aí com ele, ele falou assim Pode comer o tanto que você quiser Sem limite Come o tanto que você quiser Você não vai engordar E aí eu comi o tanto que eu quis Eu comi à vontade, assim, muito Eu comi muito eu comi no, no plano de sair de lá mais pesado E ainda assim, sair um quilo e meio mais leve E aí... Então não foi tão ruim assim? Não, com ele foi tranquilíssimo mas essa primeira que eu fiz foi horrível. É, isso é. É... É Será o que você não comeu de... alguma coisa que tipo, gerou alguma infecção, alguma coisa assim? Não sei. Eu não sei o que, que aconteceu, cara. É, é até um pouco imprevisível. Até a, a galera mesmo, que é que é crude, mencionou que o que eu tava sentindo são colaterais de limpeza. Efeitos colaterais de limpeza do próprio corpo. Eu falei, então tá, né? Até porque eu parei de dieta, nunca mais senti nada. Falei, que, que seja, ok. Mas foi horrível. E a outra foi sono polifásico, que é, em vez de você dormir as 8 horas consecutivas, você dorme picadinho, várias sonecas durante o dia. Isso é muito ruim. Você fica em estado de zumbi pouco tempo depois dessas sonecas. Então eu passei 30 dias em estado de zumbi. Puta, mas 30 dias. Eu já tentei, já ouvi, tinha ouvido essa história, tentei fazer alguma coisa do gênero falei, não, essa não funciona. Porque é, a teoria é que mesmo. você vai dormir menos e vai ter mais energia. É, e, e mais tempo, né? Porque. É, e meio que meio furada esse negócio de mais tempo. Porque o que adianta ter mais tempo e você não conseguir usar, sabe, o tempo? Você fica que nem zumbi, né? É. É péssimo. Nossa, é muito péssimo. Não faça um sono polifásico. <laughs> é, tem o, os estudos que falam que o Leonardo da Vinci, o Tesla, esses caras faziam isso para ter muito tempo de produtividade, o que eu nem duvido, né? E o que, o que para mim é mais estranho é que isso é uma coisa muito não saudável e esses caras viveram muito tempo, sabe? Então, não sei qual que é a realidade de quão eles levaram isso a sério, durante quantos anos, sabe? É que são também caras genetic freak, né? São caras diferentes, não dá para você pegar. É. não são né? referenciais. Não, não dá. São gênios que pensam de forma diferente. Mesmo você pegar Elon Musk e querer comparar com um afegão médio. Não dá para comparar, entendeu? As necessidades do cara... Esse é um cara que também dorme pouco, mas... A cabeça do cara não para, o cara tem o okay, que top máximo que possível. Eles eram diferentes de Você, alguma não maneira, como. não só. Eu, eu acho que talvez não só mentalmente, talvez até fisicamente. Sim, são Porque, diferentes, não tem. Cara, como. <laughs> não sei como aqueles caras conseguiam levar aquela vida e ter aquelas ideias do nada, né? Hoje em dia a gente tem inspiração para tudo, né? Para qualquer coisa você tem um referencial, para qualquer coisa... Hoje em dia é muito difícil você criar algo 100% autêntico, porque, de certa forma, já foi criado mesmo que parecido. Você, você pode ter uma ideia nova, mas que foi inspirada em uma ideia que já existe, sabe? Eles falam muito é, disso sobre música, né? Tudo é, que imagina. podia ser inventado de música já foi, já agora foi, é só mano, mais do difícil. mesmo. Agora é só misturas. Só misturas. Tem, tem, inclusive, tem uma teoria da culinária que, se você pegar uma coisa gostosa e juntar com outra gosto, coisa gostosa, a chance de dar uma coisa gostosa <laughs> é, é quase 100%. Não, não sei, hein? <laughs> É, né? Depende do que a pessoa acha que é gostoso, uh -huh. né? Tem gente que come inseto crua, inseto torrado, vai saber, né? É. É bem um, relativo, né? E aí, esses foram os. Que mais teve de top 5 que você fez difícil? Bom, vamos lá. Eu o... vi aquela do Gansfield. Gans, Gans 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 Aquela parece Ela pareceu meio... bem ruim, foi, bem, foi ruim. bem ruim. Eu não tava com expectativa de que eu fosse funcionar daquele jeito. Explica para galera o que, que é essa experiência. Ah, o o efeito Gansfeld é, é o nome do efeito que gera, né, no corpo. É uma coisa que aconteceu, se não me engano, na Alemanha, onde eles privavam todos os, os sentidos da, da pessoa. Então eles colocavam uma uma como se fosse uma bolinha de uma bolinha de rolom assim cortada na metade, porque assim você não tem sombras. Não é igual fechar o olho, né? Porque fechar o olho você tá totalmente preto e aqui fica neutro, né? Então eles colocavam esse óculos de bolinha nos olhos da pessoa, é... colocava o ruído branco, O ruído branco é aquele chiado de televisão, sabe? Fora do, fora de rádio, né? Fora do, fora do ar, fora do ar. E uma coisa que eu não fiz no meu vídeo foi estar dentro de uma piscina para perder também a sensação tátil. Mas eu já tava ali sem a, a sensação do áudio e, do, e da visão. E isso daí faz o seu cérebro criar é, essas sensações. Quando você começa a passar muito tempo em neutro, em situação neutra de um sentido físico, seu corpo deseja criar um sentido físico. Mas aí eu não pensei que fosse realmente criar. Eu tava um pouco de medo porque é um negócio meio bizarro, né? Até porque. As... Puta. Até porque as, as referências que eu vi eram umas imagens meio assustadoras, assim, coisa meio antiga, Idade Média e tal. E aí meu, meu ouvido criou chamados, tipo voz do meu pai, falando que ia embora, um negócio assim, tipo, horrível. Eu tomei sustos também, porque em certo momento parecia que tinha uma pessoa se aproximando com um skate se aproximando de mim com um skate. Então o seu cérebro começa a criar umas situações e esse negócio do meu pai falando que ia embora e, e que como se fosse uma despedida foi muito ruim assim. Hum, seria de repente alguma coisa está no seu subconsciente que vem à tona? Alguma Pode coisa ser. Assim? eu Acredito que sim. Com certeza é alguma coisa do subconsciente para criar ali para o seu para seu sentido existir ainda, né? Falar, ah, ele tá cortando. O Tato, vamos dar um jeito. Ah, ele tá cortando a audição? Vamos dar um jeito, ele tá cortando o áudio. <laughs> vamos assustar ele um pouquinho para acordar. É, vamos fazer ele parar <laughs> de fazer. Vamos terizar um pouco ele, né? Vamos ele sacanear. Parar de ser cara. Besta. Mas assim, essa, sei lá, seria um top 5, assim. Ainda teve. Ah, eu fiquei 30 dias sem contato humano nenhum. Putz, isso deve ser. Como é que foi isso? No começo foi mó legal. Nos primeiros dias você falou, nossa, que paz, né? Não devo satisfação a ninguém, não vou falar com ninguém. É legal, né? Meditei pra caramba. Só que em certo momento você começa a perceber que as pessoas são necessárias na nossa vida. A gente quer compartilhar muitas coisas, né? Eu, eu sou um cara de muitos amigos. Por mais que eu seja um pouco introvertido, gosto de ficar sozinho e tal. Ainda assim eu, eu sou muito próximo a muitos amigos meus. Tenho amigos muito bons. E muitos amigos. E a sua família também? Minha família também, eu tenho contato excelente com a minha família. Então. Muitos momentos eu pensava assim, caramba, eu queria muito compartilhar um negócio desde daqui com meu amigo e daqui 30 dias eu não vou nem lembrar disso. Eu queria compartilhar agora. Mas isso daí, beleza, consigo relevar. Aí começa a pensar, você começa a pensar suposições, né? Você fala, caramba, eu tô 15 dias aqui sem ver uma pessoa, sem sair de casa, sem falar com ninguém, nada. e, e se minha mãe morreu? Começa, você começa a criar suposições. Você, mesmo você morreu. não tinha contato com nada. nada, Nem, nem rede social, nem nada, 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 nada. Nem, Estou... nem, nem mensagem, nem... nada. Tipo, telefone perto para uma emergência, nada. Não, nada. Para nada. Puta, e aí você começa... Porque eu vi o vídeo e falei... Pô, mas devia ter uma produção por trás, alguma coisa, caso necessário. Não tinha. Não, se radicalizou não. legal é, não, mesmo. Muita parte... Muitos dos meus vídeos são, são do extremo mesmo, né? É 100% transparente. Se tivesse uma produção por trás... Eu seria transparente, ó. Tem uma, uma produção por trás. Eu sou 100% transparente em todos os meus vídeos. Eu, ah, em, em situações apenas que, que não foge da ética, né? Tem coisa que acontece em algum vídeo aqui, em algum um vídeo ali, que é uma coisa que eu falo, ó, não é interessante falar isso no vídeo por questão de ética e tal. Experiências de outras pessoas. Mas o que passa comigo, eu sou 100% transparente. Eu acho que isso é o que faz eu ter minha credibilidade na internet. Então, eu vou continuar sendo. Por mais que eu não suporte. As experiências eu vou falar, tentei e não suportei. É, isso eu percebi nos teus vídeos: você bem autêntico, vê, ou então tô com medo, tá ruim, é, você passa realmente uhum. qualquer. É. Eu sei que as pessoas não vão me julgar por um detalhe desse, né? Que as pessoas estão ali para assistir a algo autêntico. Então, se eu não aguentar, a pessoa já tá com a expectativa de ver eu não aguentando, já sabe que se for pesado demais, eu vou desistir. Porque geralmente na internet é tudo fake, né? Tem muito, cara. Basicamente, é basicamente aquela piadinha, né? Se tá na internet, é porque é verdade, né? É. <laughs> tem canais assim parecidos com o meu, né? Aqui no Brasil não tem, acho que não tem um outro canal igual ao meu assim de experiência totalmente direcionado a experiências, mas fora do Brasil tem e tem muito canal fake. Muito canal fake. Tem canais muito bons, mas tem muito canal que que é manipulado que é só para gerar o um entretenimento, mas a ah, não rola realmente o que, tá, o que tá sendo passado no vídeo. A TV já era assim, né? Já, nossa, é só tudo, tudo por embora. Tudo no vídeo é, tudo é, tudo é fake. E aí nessa experiência, depois você chegou, você chega a ficar com algum certo trauma depois de uma experiência dessa ou tipo você muda a chave zero? Não, foi zerou. Uma coisa, algumas coisas muito esquisitas aconteceram nessa experiência, né? Que eu tive uma sensação muito estranha de ter esquecido minha voz. Não ter esquecido minha voz, mas eu não tinha ninguém para conversar. Eu passei muitos dias sem falar um A. Esqueci da sua voz. Não tinha por que eu falar, sabe? Não tinha nenhuma pessoa para falar oi, bom dia. Tinha... Eu fui sem sair de casa. E aí, em certo momento, eu, eu expressei um som, acho que... Aí eu... Nossa! Nossa! Eu, eu faço Minha som. voz... <risos> Caramba! <risos> Fazia tempo que eu não ouvia minha própria voz. Muito esquisito. E teve um tempo assim, 20 dias, e aí se acostumou e aí relaxou e aí não, tudo bem ou não? Foi, foi só piorando. Só piorando. Só piorando, não teve essa de acostumar não. Foi Sério? só contando, quanto mais passava tempo, mais eu tava fazendo contagem regressiva para acabar. E aí o período que eu quebrei isso foi, acho que foi no dia 29 alguma coisa, não chegou seus 30 certinho, que eu fui no supermercado e <laughs> deu muita vontade de conversar com o atendente, né? Ela, bom dia, <laughs> bom dia. Tudo bem? Nossa, está um calor, né? <laughs> Deu uma super vontade de ter um contato humano, sabe? Começou a trocar uma ideia quase de meia hora, né? É, nossa, é. a gente sente realmente a, a necessidade. Eu fico imaginando uma situação hipotética que o mundo morreu, só eu fiquei vivo no mundo. Nossa, como ia ser ruim! Como ia ser ruim! Por mais que eu tivesse tudo o que eu quero de bem material, não teria nada que eu pudesse fazer para ter um contato humano. E faz falta. Tem um filme semelhante, né? Que ele, eu sou a lenda com Will Smith, é. né? É, uhum. Que ele, tem, ele fala com um cachorro, né? Uhum. Ou, por exemplo, o Náufrago também. Náufrago também. Que ele criou o Wilson, né? O Náufrago dá uma agonia, né? Aquela assim, hora que ele vai tirar o dente, que lá tá meio agonizante. Mas esse filme é tão bom, cara. Você viu o final? Vi, claro. Do FedEx? É. Que ele para na encruzilhada ali, uhum. respire e fala, tipo, uma sensação bom, Agora eu tenho o resto da vida para começar do zero, né? Nossa, faz muito pensar esse filme. A hora que eu vi aquilo, e era uma fase que eu tava num crossroads, né? Que é mais ou menos, sempre a gente vai ter na vida um momento que você vai ter que decidir para onde vai e, e, tipo, começar do zero praticamente. Uhum. Eu estava conversando até com uma amiga minha, qual é bom começar do zero que as pessoas não têm essa noção de você zera tudo, deleta o HD e começa do zero e que vê um crescimento muito grande. E aquela cena que ele para, olha para os dois lados, e, tipo, qualquer lado que eu for tá tudo certo, com uma paz, com uma tranquilidade. Uhum. Aquilo para mim foi muito emblemático. E eu tomei aquilo como inspiração para alguns momentos da vida que eu precisei Mudar de sentido e começar do zero. É, é, uma, é uma parte que eu nem dei tanta ênfase nesse filme. Você dá uma, dá uma olhada no final lá para você ver o, o simbolismo daquilo. Tem o simbolismo dele ir lá entregar, a cumprir a missão, né? Sim, de entregar. Que é o lance o... da disciplina. Uhum. E depois que ele cumpriu a missão, ele, tipo, dá aquela sensação de alívio. Porque eu. A minha expectativa é que quando chegasse no fim do filme, o cara ia ficar deprê, ou o cara ia, sei lá. Mas a, a expressão facial dele de tranquilidade que me pegou, né? Pô, perdi tudo, vou cara, começar. Os caras ia selecionar de... um ator a dedo, né? Nossa, como ele fez bem ali. Não, o cara é um puta ator, né? Muito. Tem alguns atores ali que acho que tá na mesma prateleira de um da 20 nas respectivas proporções. <laughs> tem uns caras que você fala assim, hum. meu, não é possível. O você cara tem que adora atores, sei lá, top três atores favoritos. Eu tenho, cara. Um deles é o Tom Hanks. É, qual que é o, aquele... Que fez os suspeitos. Tampouco é... lembro. Mais filmes. O que mais me chamou a atenção foi o suspeito. Ele fez um de cassino também. Fala os teus aí, vamos lá. Os meus? É. É difícil para eu escolher o primeiro, segundo e terceiro. Mas eu gosto muito do Michael Fassbender. Putz, cara é sinistro. É, cara. demais, demais. E é piloto. Sério? Nossa, não sabia. Ele corre de Porsche. Caramba, o Michael <laughs> Fassbender? É. Nossa, não sabia, não fazia ideia, Se que não legal. Não me engano, ele tem até uma equipe de, de Porsche, Porsche Cup e tal. Caraca, que informação aleatória sobre ele. <risos> <risos> e... oh, eu gosto muito também do Benedict Camembert. O... O que, fez, o que faz o Doutor Estranho? É, o cara também é bom. Eu acho até um pouco desperdício colocarem ele como Doutor Estranho, sabia? Eu acho que, dentro de personagens de super-herói, o ator nunca pode ser o máximo dele. Por mais que eu tenha gostado muito do Michael Fassbender como, como Magneto. Mas eu acho que dá uma flopada porque é muito caricato. Mas tem um filme dele que eu amo, esse filme, que chama O Jogo da Imitação que ah, é um, eu um vi filme isso, de guerra. Nossa, como isso. ele é bom ali, cara. E ele também faz o Smog. Ele tem, nossa, ele é incrível. Esse cara é muito bom. E o Kevin o três... Space? Lembrando. Kevin Space, sei. Puta ator. Nossa, ele é incrível mesmo. Aí eu vou botar até mais dois, vai. Robert De Niro, uhum. Alpatino. Aquele perfume de mulher uhum. você assistiu? Sim. O Alpatino é o favorito do meu pai. É, pra ver que faz uhum. tá, tá na mesma, né? Sim. Acompanhou os filmes da mesma época. E aí, a parte musical, já boto, vai, mais contemporâneo, Lady Gaga, por mais. É, caricata que ela seja no começo da carreira dela, eu vi um show dela com piano e voz. Ela é, canta em, muito, né? Em benefício da, dos, dos, das vítimas do furacão Katrina. Nossa, é outra coisa, é outra coisa. eu descobri ela quando estava assistindo Super Bowl. Nossa, sério? Que ela cantou o hino nacional com o microfone Caramba, fuleira. Você descobriu ali ela? É, eu estava vendo o Super Bowl depois, de puta voz, eu falei, cara, aí fui ver ali de gaga. Tipo, no estádio, só com um microfonezinho aleatório e todo mundo parou uma voz. Falei, aí eu comecei a pesquisar, né? Nossa, que jeito de conhecer a Lady Gaga? Em ah, totalmente aleatório. E ela também fez um, uma turnê, um show com. É, de Clooney, com. Ah, pô, tô ruim de memória. O nome para mim, foge. Que ela cantara só clássicos da, dos anos 60, 70. Sério? É. A mulher é legal. super versátil. É. Ela é. Nossa, ela canta demais. E as bandas que. Banda de rock, né? Você é metaleiro também, né? Você nossa, fez. Nossa, sim. Aquilo lá não foi desafio, aquilo lá foi, foi, foi o êxtase. Nossa, é, foi um entretenimento maravilhoso. Aquilo não conta. É que eu nunca tinha me aprofundado tanto no metal, né? Tipo assim, eu já tive a influência do meu pai por conta do, do rock, do rock clássico. Mas tem, tinha muito metal ali que eu nunca tinha ouvido. A parte mais brutal mesmo, sabe? Eu nunca tinha me aprofundado e ele, o cara que me ajudou, né? O cara do metal, o Ian. Ele é enciclopédia do metal, ele é literalmente o cara do metal. Então qualquer dúvida estava respondida. E ele me mostrou ainda cronologicamente como surgiu é? cada parte do metal, como que os novos metal se inspirou nos antigos metal. Nossa, incrível, foi muito legal a experiência. Quais são os top três, teu predileto? De metal? Ah. De, de estilo de metal, você diz. Estilo Ibana. Estilo e banda? Vamos, vamos, trabalhamos com nomes. Tá. Bom, de estilo é grunge, porque eu curto muito Nirvana, Alice in Chains, Soundgarden. Alice in Chains é muito bom. Alice in Chains é maravilhoso, nossa. É... Mas dentro do metal mesmo assim, eu gosto muito de new metal. Tipo System of a Down, é... Limp Bizkit, já ouviu? Já, já. Tava vendo ontem, por incrível que pareça. Sério? O show do Limp Biscuit. É muito legal, né? É... Mas eles são meio meio rap, meio funk. É uma mistura, Sim, é né? é tipo o Linkin Park. Eu acho incrível o é. Linkin Park pela, pelo fato da mistura. Eu acho isso super autêntico. Eu acho que é, você ouve Linkin Park, você fala, nossa, é muito Linkin Park. Você tem uma mistura de uma poesia, digamos assim, porque é do rap, que o cara conta uma história muito rápido e com o peso do metal. Uhum. E com o grito, do drive do metal. Nossa, e é incrível. É muito bom. E guitarra e... Uhum. Né? acho então, isso, essa mistura muito boa. Jay-Z, você já ouviu o Jay-Z? Claro. Meu, cara. Junto sim. com o Link Park, inclusive. Eu conheci o Jay-Z por conta do Linkin Park, né? A história desse álbum dos caras, você chegou a ver, qualquer, Do, do Jay-Z com o Link Park? Ah. Não. A MTV promoveu um encontro dos caras e etc. Para fazer um ou um, duas, três músicas, os caras fizeram um álbum junto, assim, tipo, Nossa. começaram e o Jay-Z começou e os caras começaram, foi uma coisa toda aleatória, e saiu um negócio. Começou com um negócio pequenininho e virou um negócio gigantesco. Virou que cara. deu certo, né? Então, o cara <laughs> é genial, <laughs> meu. O cara Sim, é genial. Muito bom, todos eles são muito bons. Você pega o show do Jay-Z que tem banda de metal no Jay-Z, né? Então o cara mistura jazz com rap, com rock. Então Tá que o cara que produz a Beyoncé, que toda aquele, aquele, aquela massa sonora das músicas da Beyoncé é produzido pelo cara, né? Tudo? Ele já é produtor da Beyoncé há quanto tempo? Putz, eu acho que desde que ela começou a fazer sucesso. Nossa, eu não pegar, sabia disso. Se você for pegar ah, o estilo sonoro da Beyoncé e comparar com o estilo sonoro do Jay-Z, você vai ver, vai ver muita semelhança. Nossa, né? nunca parei para ah. fazer essa assimilação. E o cara também é um baita bilionário, investidor. O que ajuda um pouquinho, né? Ele <laughs> é um dos grandes acionistas da Uber. O cara é. Sério? Esse Nossa. é outro cara fora da curva. Caramba, não sabia nada tem quase sobre Bebida o também. E tem, tem uns atores aí que são, além de ser bons atores ou bons músicos, os caras são empresários, né? O cara que faz o Deadpool Ryan Reynolds. Ryan Reynolds. O cara, em tudo é um empresário, o cara tem várias empresas, inclusive tecnologia, é dono de uma equipe de Fórmula 1. Ele também tem um, teve um. Tem até uma série, né? Que ele tem um. comprou um time de futebol. Sim. Para fazer investimento e tal. E gostou muito da coisa. Muito cara é muito visionário, né? Você procura no Google as propagandas da, que ele fez para as empresas dele? É tudo cínico, é tudo gozação, meu, sério? é sério. É demais. É o Deadpool da Exato. O <laughs> das Deadpool é ele, na verdade. Oh, né? É muito parecido, né? É, então é o lateral dele ali. E uhum. ele fazendo as propagandas assim, tipo, muito cinicamente, sabe? Assim, meu, esse cara é demais também. Voltar <laughs> todas as tuas experiências, cara. Então, o que mais, assim, te, mais assim, te acrescentou culturalmente? Que você cresceu, que você aprendeu, digamos assim? Culturalmente, cara, ou viajar... Que você cresceu. Viajar, você conhecer a cultura de outro país é muito válido. É muito do zero, assim, sabe? Você tá indo para um lugar que você não sabe nada. No máximo o que a mídia passa, mas às vezes é muito diferente, né? Tipo, você tá vivenciando mesmo e você vê o que outras pessoas falaram ou, que, ou o que passa na mídia é igual as pessoas de fora do Brasil que acham que aqui é, uma, é só samba e futebol, entende? E macaco. É. E aí, se alguém vem pra cá, vê que é totalmente diferente, é muito mais do que isso. Pra onde você foi? Eu fui pro Chile, Argentina, Peru e Bolívia. E, cara, a gastronomia deles, incrível. No Peru, com um ênfase, assim, muito boa comida. O melhor restaurante do mundo, inclusive, tá lá, né? Tá em Miraflores. Antes ou depois de ser vegano? Já sendo vegano. Mas os, o, o veganismo, principalmente no Chile, cara, é muito forte. Você vê pichação na rua de Go Vegan. É muito forte lá, uma das, das maiores marcas de, de veganas, né, que é a Notco, é chilena. Então, é comum nos supermercados do Chile ter uma área grande assim, enorme, só de produto vegano. Aqui você tem que meio que descobrir, você tem que saber, ler rótulo. Lá é muito mais organizada essa parte. É, o Chile não conheço, precisaria conhecer. É Argentina, muito legal o Chile, cara. É bacana também. Ah, uma coisa muito incomum assim, dos países que eu achei que o Brasil dá de 10 a 0 é a tecnologia para pagamentos, tecnologia bancária. Lá fora não existe Pix, pelo menos nesses países que eu fui. É muito esquisito não ter Pix. Mas tem cripto. Tem cripto. Por sinal, você também já ficou <laughs> um dia inteiro treinando, não foi? Fiquei, não, 30. 30 dias e 30 aí? 30 per... dias, cara, deu Ganhou muito ou lucro. muito lucro. Foi a experiência mais lucrativa até hoje que eu tive no canal. Você ainda tive... opera? Invest em cripto? Não. Eu, eu odeio tudo. ver gráfico, odeio ficar fazendo especulação. Acho muito chato. Por mais que seja muito lucrativo, não é uma, uma área que eu gosto de deixar meu dinheiro vinculado. Ah, meu dinheiro está vinculado hoje em dia de maneira meio conservadora, assim. Uma ação ou outra que, que seja mais moderado nem, não chega nem a ser um investimento agressivo mas cripto é muito agressivo é né? muito é de grande risco é sabendo fazer dá bom dá bom mas dá você, muito bom se aprendeu a, a, a ler os gráficos os indicadores chegou eu aprendi parte eu aprendi mais essa parte de gráfico no período onde eu estava fazendo como que é o nome não é opções binárias é, na B3 mesmo fazendo operação na B3 e aí eu dei uma estudada mais a fundo em gráfico, em, em maneiras de, de operar, tanto day trade quanto swing trade. Ali eu aprendi um pouco mais, mas eu acho insuportável. Por é. quê? Não sei, cara. Sabe quando alguma coisa é totalmente contra o que você gosta de fazer, é totalmente o oposto? Tipo assim, dê um exemplo do que você não gosta de fazer, é olhar gráfico. <laughs> é, eu acho muito chato. Por mais que seja lucrativo, eu aprendi, foi uma experiência lucrativa. Se eu tivesse fazendo hoje, eu estaria ganhando mais dinheiro, mas. Quando a, a experiência envolve só me lucrar financeiramente, para mim é muito broxante, é, é muito vazio. Não, te dá motivação, não eu não sou um mais, cara né? muito ambicioso com relação a, a financeiro assim. Você chegou a usar gráfico de RSI, RSI, estocástico, esses gráficos? Sim, sim. Isso daí eu usei mais nas opções binárias, acredita? Acredito. Você usa para tudo, né? Sim, sim. Por por incrível que pareça, por mais que muita gente fale mal das opções binárias, é uma coisa que introduziu muita gente a aprender padrões de gráfico. Por mais que funcione melhor fora das opções binárias do que nas opções binárias, Sim. as pessoas acabaram conhecendo muitos padrões de gráficos por conta disso. Né? Acho coisa, duas coisas que faltam muito na educação do brasileiro, que é aprender sobre finanças, que inclui você entender o básico de gráfico. Nossa, seria tão, tão bom se tivesse na escola, sabe? É, porque assim, se você sabe, qualquer investimento que você for fazer, você precisa ter o um mínimo de noção de análise gráfica, não precisa ficar o dia inteiro. Você vai fazer um swing trade ou que vai usar diário, semanal, você vai entrar uma vez por dia no gráfico, vai olhar onde é que está o indicador e vai saber onde comprar, onde vender. Uhum. Basicamente é isso. Né? Eu acho que uma experiência inicial muito válida seria a pessoa fazer isso com um dólar. É, é, é quase que uma ação que você compra física. É. e que você tem acesso ao valor dela e especulações muito fácil na internet. E é, uma, e é seguro, vamos dizer assim, seguro. Ah, mas se bem que no dólar no Brasil não vale, porque ele vai sempre subir. Então, não tem ah, variação. Se você, for, se você a curto prazo, dá para fazer assim, uma grana é. boa. O curto prazo é bom para... Você vai perder grana no curto prazo. É bom para aprender. Para aprender e principalmente o lado psicológico. É, Porque de quando segurar, você. Não virar mão de alface, né? Você <laughs> é, manja, viu? Estou vendo que você mergulhou fundo Eu nessa mergulhei parte. fundo. Já sabe até o jargão básico, né? Mão de alface. É bem específico, né? Que a galera que não consegue se segurar com o dinheiro, ó, você comprou a ação em baixa. O cara não aguenta esperar a ação subir. O cara vai lá, ah, subiu um pouquinho, tá bom, tá? Bom. Não, não, pior não é isso. Eu vendo pior tudo. tudo. Cai. O é. cara não deixa. Tem as uh, oscilações do mercado. Uhum. cai um pouquinho, bate o desespero, o cara é. vende, porque ele não quer perder. O dia seguinte já rola a retração, a bosta. <laughs> é, quantas coisas o gráfico desce para pegar os mundos uhum. face face e sobe lá para cima. Né? Então, assim, é muito contra-intuitivo, porque você precisa comprar na baixa quando está sangrando e vender quando tá alto. Ou seja, você vai comprar quando tá todo mundo vendendo. E você vai vender quando tá todo mundo comprando. Uhum. Porque, digamos, as, a tendência da pessoa é quando o preço está. Ah, subiu o Bitcoin. Ah, então vou comprar agora. Não, já tá. Já perdeu o bonde da história, tem né? Tem que ter um controle emocional legal. E um, pelo, um mínimo do gerenciamento, né? Sim. É que se o cara tem o gerenciamento, mas não tem o controle emocional, ele não segue o gerenciamento. Aí não adianta nada ter o gerenciamento. Sem é. falar o pessoal que entra como jogo, né? O cara joga como se fosse aposta. Ah, na, nas opções binárias rolou muito isso. É, é o gatilho da... do jogo, né? Uhum. Dá porque Até porque, né? Teve gente que ganhou muito dinheiro com, com opções binárias. E a pessoa via ali a pessoa ganhando muito dinheiro com uma coisa que parecia um joguinho a curto prazo. Tá, vou tentar também. Coloca... E aí você vai ganhando, vicia, é parecido com o cassino. Aliás, o pessoal que fica vendo esses influencers uhum. de mercado financeiro que mostram que ganhou, também é fake. Porque os caras fazem duas, duas operações, uma para uma comprada outra vendida. Aqui dessa certo pega ele que funciona, né? Exato. Então tem um monte de... aí, o cara, vem curso, uhum. né? Tem uns primos da grana, vida hein, cara, que vem nisso disso daí. Acho Mas... que é um dos cursos mais rentáveis tudo que é finanças é rentável porque todo é. mundo quer ganhar dinheiro fácil o problema no Brasil é que as pessoas querem soluções simples para problemas complexos uhum. e aí os caras vendem uma solução fácil e aí o cara vai se ferrar né? então o cara ganha grana vendendo curso e mostra que ele é milionário porque ele é um investidor não, tem um caso clássico chegou? vi um vídeo do Primo alguma coisa que ele falou que com 1.800 reais por mês ele ia ficar milionário em um ano Não? procura esse vídeo quem é, que é bizarro. Primo rico. Primo rico? Ele ficar milionário... Ué, mas ele já é bilionário, não é? Não, mas assim, ele falando para as outras pessoas que se ele ganhasse 1.800 por mês... Ah, tá. Em um ano ele ia ficar milionário. Entendi. Pagando aluguel, com alimento, transporte, tudo. Então você fala assim, isso não é crível. E ele levou um pau legal da galera, porque pô... Foi? Cara, forçou tudo que podia mais um pouco. Ah, mas né? eu não sei quão real também é, porque recentemente o próprio Pablo Marçal, não sei se foi o Renato Cariani que perguntou para ele, alguém perguntou para ele, se você não tivesse mais nada hoje, eu te desse mil reais, em quanto tempo se transformaria esse mil reais em um milhão? Ele falou, ah, em um dia. E aí teve muita gente metendo o pau, só que ao mesmo tempo teve a galera fazendo a... a, a teoria assim, ok, ele vai continuar sendo o Pablo Marçal e tendo... A fama dele como o Pablo Marcial e as redes sociais como o Pablo Marcial, só tiraram o dinheiro. Ele pode um dia realmente entrar em um contrato de um milhão. Agora com o tamanho dele. É. Agora começa do zero. Exatamente, o né? Tipo, é tira as redes sociais, não é mais é. famoso. Eu, eu acho que a, a especulação que fizeram ali era isso, né? Tipo, vamos supor que você tá do zero, transformou né? uma pessoa é. que ninguém conhece, que só tem mil reais, mas eu acho que se. Como não especificaram, ele pode ter realmente pensado dessa maneira. Tipo, ó, eu continuo tendo a minha imagem. Tipo... É, vamos dificultar um pouco o desafio. E não pode vender curso. <laughs> Aí eu quero ver. É, é difícil. Né? Uh -huh. Porque vamos tirar de todo esse pessoal que fala que faz muita grana rápido. Vamos tirar a equação, não pode vender curso. Vai ter que inventar alguma coisa que não pode ser curso. E vai fazer dinheiro. Aí sim eu quero ver. Quem é bom? Até vendendo curso, tipo, um milhão em um dia, ainda pagaria para ver. Ah, não. Se não tiver o vou tamanho fazer essa dele, De fazer 30 dias vendendo curso. Vou tentar fazer um curso bom, um curso que pelo menos seja válido, sabe? Tipo, que vale a pena a pessoa dar o dinheiro dela, e vou passar 30 dias me dedicando ao marketing desse curso, divulgação e tudo mais, e vou mostrar 100% do não, resultado tem que ter financeiro. conteúdo, né? Sim, isso daí dá, dá para criar de vários tipos de assuntos, né? Tem um parceiro nosso, Wesley Delanogari, sabe quem que é? Você adora esse cara. Então. Ele tem um curso que é super bacana e é barato. Sobre sono? Sobre tudo. Né? Ele tem o. É... RD, Reservatório de Dopamina que você dentro do curso tem inglês técnico, tem noção de nutrição, tem treinamento de corrida. Ah, é completasso, é completaço. E é quanto o curso? Putz, é barato, acho que é 70, tem uma passagem de 70. É, que é para pulverizar mesmo. Sim. Ele tem tá uma coisa muito legal que é o seguinte, ele tem uma missão, ele uma, de ajudar as pessoas. E isso daí na nossa parceria ficou bem claro. E tem coisas que certas pessoas que crescem se fala, pô, o cara é do bem, entendeu? O cara uhum. tem um, mal, um bom intuito. Mas, mas ainda assim vai ser julgado, sabia? Eu acredito que qualquer pessoa que vende curso vai receber hate por vender curso, por mais que seja o curso e seja barato, e seja com a melhor, melhor dos intuitos, vai receber hate. Hoje, não sei porque existe uma uma cultura muito forte na internet. Ah, vendedor de curso, como se fosse o máximo. É, é um pouco compreensível, porque tem muito... Tem muita picaretagem. Muita picaretagem. Ah, é. Mas ainda assim, a galera já tipo generalizou e não. O cara vendeu, independente da pessoa saber ou não o conteúdo do curso. Ah, é um pilantra, é vendedor de curso, sabe? Tem alguns caras, no mercado financeiro, por exemplo, o Stormer, sabe quem uhum. que é? Storm? Stormer? Stormer, é o Alexandre... É a, so, o apelido dele é Stormer, é o cara uhum. que mais manja de gráfico ele faz muito vídeo no YouTube ensinando as pessoas de graça. Então, assim, você pega uma base com ele. Então, se você quer se aprofundar... E o cara é muito bom. Se não for um dos melhores que tem aqui no Brasil. Porque para você fazer day trade ou análise gráfica, você precisa ter várias técnicas na cabeça e achar naquele gráfico aquela técnica. Uhum. E o cara manja de todas as técnicas e tal. Então, é, inclusive um curso que eu pretendo comprar. E já comprei curso merda também, que você fala... Fala, Nossa, assim, deve ser tão brochante comprar é um curso. É muito. Merda. Aí você já vê que o negócio, o cara já pegou o, os vídeos do YouTube que ele fazia. Isso é muito comum e jogou no curso. Fez um apanhadão. Nossa. E sabe assim, pequeno para não falar que eu joguei dinheiro fora, foi para eu é, estudar um pouco mais e selecionar mais o que estava fazendo. O uhum. curso da aprendizado. Mas tem, tem alguns, experiência alguns de dia. vida, né? É. A gente está bolando também com alguns excelentes profissionais, parceiros nossos de uma nutróloga, pra gente fazer um curso até orientar as pessoas a não cair em cilada né, então, fazer um curso pra pessoa não cair em cilada nossa, que específico é, porque hoje em dia, pra você comprar qualquer curso hoje em dia você precisa ter o básico pra não cair na roubada, né então eu acredito assim é, tem alguns cursos que valem realmente a pena mas tem muita coisa que é picaretagem e aí joga peste em todo mundo que é bom, né Uhum. Os bons pagam pelos ruins sempre, né? Eu já até pensei em fazer uma, uma experiência assim, tipo, ah, comprei o curso do Thiago Finch. Vou colocar em <laughs> prática 100%. Vamos ver o resultado. Só que vamos supor que desse um resultado incrível. Se desse um resultado incrível, eu sofrer muito hate. Porque a galera ia achar que eu tô me afiliando ou que eu fui pago, sabe? Ainda por mais que eu sempre seja 100% sincero e transparente em todas as experiências, Sempre a pessoa que a, começou a me assistir ontem não sabe disso, né? Então ela vai ter a pior das expectativas, óbvio. É uma coisa que me revolta com esse pessoal que vem de curso é que, assim, eles vêm é, botam muita energia no lançamento e falam que é marketing digital. Não é marketing digital, é uma estratégia de, de mídia digital. O marketing, você tem que desenvolver o produto, você tem que ter todo o background do produto, de atendimento. Pensar o produto, você tem toda uma sequência que você precisa de distribuição, de entrega, de pós-venda, todo um serviço que você tem que oferecer junto com esse produto. Aí o cara compra um curso desse e desenvolve um produto merda. E aí não vai dar certo. Eu cansei de ver pessoas que acreditaram nessa história do lançamento. E se você tem um produto bom e faz a coisa certa, você não só fazer o lançamento. Você vai desenvolvendo esse trabalho e aí você tem um trabalho sólido onde você desenvolve a sua marca. Que você tem o brand, que você, que você. tem o valor da empresa do faturamento e o valor da marca. E quando você faz um trabalho sem querer queimar etapas com lançamentos, etc., você consegue ter uma é, desenvolver uma marca com solidez e os produtos são vendidos de forma natural através do seu próprio sistema. Você não precisa ficar forçando a barra para um lançamento. Né? E gastando uma grana com impulsionamento que se você fizer um trabalho bem feito e ter outras estratégias de marketing você tem melhor resultado do que você está pagando para as redes sociais para é, propaganda é. porque geralmente todas as estratégias são baseadas em tráfego pago nada é orgânico e se você não tem um, um histórico orgânico se você não tem engajamento orgânico a partir do momento que você parou de pagar impulsionamento até o próprio algoritmo vai viciar no tempo impulsionamento e você não vai ter alcance. Mas ainda assim os caras faz, fazem grana, né? na, na base do tráfego pago. É, mas aí você está vendendo um produto merda, né? É. E aí você não vende de novo, e aí o nego fala mal de você, e até até que ponto vai isso? É, não, mas essa é a questão. Vamos supor, se tem um cara aqui que ele tá vendendo como fazer marketing digital. E... Em nenhum momento ele fala que você tem que fazer um curso bom, a pessoa não está nem aí, a pessoa só quer vender independente da qualidade do produto. É, e a pessoa que está comprando, está comprando por impulso. Uhum. Mas você olha no Instagram, por exemplo, a cada uma postagem de alguém que você segue, vem duas propagandas. Então, onde vai isso? Porque já é uma rede que você não está tendo mais. As pessoas começam a passar direto e você não tem mais reciprocidade no que você está divulgando. Uhum. Começa a ficar uma coisa... O cérebro das pessoas já começa a passar. É, virou o hábito, né? Scroll é, então assim... Até que ponto vai ser eficiente esse tipo de técnica? Né? No é, meu pensamento não o negócio já tá meio... Eu nunca me aprofundei em marketing digital ou coisa do tipo. Ainda. Chegará o momento. É, vamos fazer um curso de... <risos> <risos> a gente é, eu sou marqueteiro e eu venho do marketing desde que o marketing era feito... Acho que com na, um desenhinho nas cavernas, né? Uhum. Tipo... Eu trabalhei muito tempo com, com ilustração e eu fiz bastante storyboard para é para agência, storyboard de literalmente de campanha de marketing, né? até de propaganda que tinha ator famoso e aí eu tinha que fazer o storyboard com a aparência do ator famoso e tal, para eles saberem como que ia ficar e tal. Era, era legal, é um trabalho legal. É, é ruim trabalhar para agência porque eles sempre querem as coisas para ontem, mas ao mesmo tempo eles estão dispostos a pagar a grana que você cobra para fazer isso para ontem. Então assim, se você tiver controle <risos> emocional <laughs> para trabalhar para agência, é bem, é bem lucrativo. Mas você tem hoje em dia, você tem o Dali, que você faz um storyboard ali, você já viu? Dali? A ah, IA? É. Nunca, S nunca vi para fazer tem storyboard. Um Depois eu te mandar, é, não sei o que é lá, Ray, o cara conta histórias de policiais, é, de casos policiais em forma de quadrinhos. Então ele vai narrando e vai ilustrando. Então ele faz tipo de uma história até mais pesada. Ele faz uma história meio cômica, mais leve. E o cara é gigante, né? Tudo, tudo na isso, IA? Tudo na IA. Que da hora? Ele faz em forma de quadrinho. Ele puxa a imagem da pessoa. Tipo, ele pega o, o mudshot é, da, da pessoa, né? Da fotografia quando foi tirada. Sim. Foi fichada e bota na IA e faz uma caricatura da pessoa para contar a história, tudo. É bem legal. Cara. Nossa, aí ela tá indo muito longe, né? É, e o cara outro dia ele fez um tutorial de como você montar, né? Um videozinho de 7 minutos fazendo como você montar o storyboard na, no dali. Nossa, no dali. É. Cadê? Você... Comecei a ver e falei, assim, cara. Que doido. Tipo, surreal. A gente até fez uns testezinhos a gente contar umas histórias e tal. Tô querendo mudar um pouco o formato do canal, trazer outros tipos de formato, fazer um. É, ou um canal, ou um, um quadro do canal de, Só de pessoas contando história uhum. Então, de repente, você vem com a gente e tal E sente conta uma história tua e vem outra pessoa, de repente, vai para o podcast E isso vai ser pessoa. replicado em, em uma história em quadrinho Pode ser também, pode ser também né? Tem um canal de carro que chama Vim Week Que vem de número de série, né? Uhum. E os caras sentam assim, lá e ficam contando histórias de carro de que o cara comprou, vendeu, tentaram no Caramba, cara. nichado para caramba e, esse, hein? E é gigante, cara. É Sério? gigante, É Nossa. É um o formato... que que dá para ser nichado e ser gigante, né? Na verdade, o caminho é esse, né? Nós somos super nichados, Eu tô tentando sair fora da bolha. Uhum. Né? Porque também sim, não, porque a gente fala de qualidade de vida e atividade física, tá tudo tá tudo ligado. Então a parte cultural está ligada à qualidade de vida, a parte financeira está ligada à qualidade de vida, tudo está ligado e a atividade física. Uhum. Então e você vê pessoas bem sucedidas que são atletas de alta performance. Então a gente está tentando trazer pessoas de outro, outros nichos, né? Algumas semanas atrás veio uma, veio a Giovana Branco que ela é internacionalista, então ela é especialista em política internacional, Ucrânia. E ela é uma atleta dos estudos, ela estuda 8 horas por dia. Nossa! Com disciplina, com tudo. E é bem legal, né? Você nunca pensou em fazer podcast também? Vai, vai acontecer um momento, isso está próximo de acontecer, inclusive. Ah, é? É. Um amigo meu, ele quer, ele quer fazer um... Eu só não posso falar o projeto total, porque é um negócio muito inovador com relação ao podcast. E ele quer criar um estúdio. E esse estúdio, que vai ser muito diferenciado... Ele quer vir para São Paulo, ele é do Rio Grande do Sul, uhum. Santa Catarina. Tá. E aí ele quer vir para cá para criar esse estúdio. E eu vou divulgar fazendo um 30 dias tendo um podcast. Vamos falar depois sobre isso. Tá. Se interessar uma parceria, a gente está em algo semelhante aí. É. O estúdio é. Então... O legal do, do podcast é esse rolê aleatório. De você conversar com pessoas de tudo quanto é. Deve ser bem legal. É o que você faz em 30 dias, a gente faz em... 60 minutos, vai, digamos assim, uhum. 120 minutos. E aumenta o network ao é extremo, né? <laughs> Esse é o maior benefício. É, cara. Muito bom isso, cara. É o lance do network. De gravar entendeu? com pessoas. E você conhece pessoas legais e você se conecta de alguma forma e você traz essa afinidade para as pessoas, mas o network não tem preço. Eu acho que é o máximo que dá para ter de network é um canal de podcast. Antes, né? Há tempos, vai, sei lá, 8, nove anos atrás, era muito comum você ver youtubers se juntando para produzir vídeo junto. Então, rolava um network muito mais pesado do que hoje em dia, sabe? Hoje em dia, o que tem de network é canal de podcast mesmo. Para você conhecer ah. uma pessoa que tem um network pesado, geralmente é canal de podcast. Porque os youtubers em si não estão mais se juntando tanto, sabe? Tá ficando muito polarizado o YouTube. Só o YouTube? Tudo. Todas as redes sociais. Não é? é um absurdo isso. Assim. Você vê pessoas com política. A gente não fala de é. política. Apesar que daqui a duas semanas vem um candidato a vereador aqui. Só que ele é libertário. E é um cara que também é incentivador de criptomoeda, de bitcoin. Né? É. é? E ele. Não sei se você já viu o canal dele, que era antigo Ideias Radicais. Não. Falava de libertarianismo, anarcocapitalismo. Tem umas ideias bem legais. E é um cara que estuda muito também. Uhum. Eu sempre procuro trazer pessoas que eu vejo que tem. que estudam, que se dedicam. para servir de exemplo. Porque a gente tem tanto exemplo merda na internet de pessoas que. Você entra numa banheira de Nutella e fica batendo, fábio assim faz sucesso, cara. Precisa de um contraponto, né? Então, Não, Zé, é, é muito, é, que é muito mais fácil, né, fazer um sucesso com um conteúdo mais bobo, né? Um conteúdo que atinge mais a massa. Eu, por exemplo, faço, tem muito vídeo de desenvolvimento pessoal no meu canal, mas muitas vezes eu faço um, um conteúdo gore só por, só para atrair o público que precisa ser mudado. É, mas você traz a pessoa para um local de desenvolvimento lado. pessoal. É. Ah, você traz para a luz, digamos assim. Né? É, se eu um é pouco esse. de O plano é esse. Às vezes eu falo assim: não, beleza, vou fazer um vídeo aqui agora, que eu sei que vai ficar viral, vai trazer um bom público que precisa assistir esses vídeos. Entendeu? Então, de tempos em tempos, eu tenho um vídeo só pautado no humor, só pautado na, na curiosidade das pessoas. Entendeu? mas você leva um pouco de humor mesmo em coisas sérias. Você às dá, vezes, sim. você dá umas pitadas. Sim, sim. O que às vezes é um problema, né? Porque cara não é. Se a pessoa tiver um pouquinho melhor de percepção, ele vai entender, vai entender que faz parte é, da sua personalidade. É, às vezes a pessoa que viveu o vídeo comigo não não saca que não consegue juntar a, o humor com o que ela passou, entendeu? porque você está tirando uma coisa de uma coisa trágica que até te assustou e você tira um sal daquilo uhum. é meio que normal até da sua personalidade para mim ficou bem claro esse tipo de coisa né você sempre às vezes eu, vários vídeos teus você dá uma tiradinha de sal assim da sua própria desgraça né uhum. é, ou você tira sal de você mesmo tal é. e isso é muito legal eu acho que até é um dos segredos porque você se desmistifica sai daquela... Do pedestal que geralmente o pessoal fica, né? Porque uhum. eu tô na internet, ou isso, ou aquilo. Você tira a saúde de você mesmo. É, eu prefiro. Aí, eu você... acho que gera menos hate. É porque você gera identificação com as pessoas. Pô, o cara é que nem eu. Então, se eu de repente tivesse uma ideia maluca que nem ele teve. Seria igual a ele, entendeu? Uhum. Só que não tem o culhão de fazer o que você faz. Você, faz você fez um Iron Man, pô. Você fez. Trouxei Iron Man, não tem o culhão de fazer o que eu faço. É o teu problema, é o teu um problema. Eu, um problema. <laughs> eu assumo que você tenho um São culhões diferentes. Você tem é. culhões para coisas específicas, entendeu? Mas assim. É, mas eu acho que assim. Eu, o pessoal me indicou o teu canal, comecei a ver, falei, puta, esse cara é muito legal. O um único fato é que você é um cara autêntico, cara. Eu me identifiquei com o seu humor, o humor ácido, de você encarar os desafios, a tua disciplina uhum. de você fazer o negócio, que é uma lição que as pessoas precisam aprender hoje em dia. Você pois vê é. muitas pessoas, ah, é porque eu não tenho motivação, ah, é preciso de alguém que motivar. não, você precisa de disciplina. Nossa, daí é complicado. Ninguém tem. Tem muita pergunta, ah, qual que é a sua motivação? De tal, é muita pergunta dessa daí mesmo. Tem muito, né? Tem. De qual que é a minha motivação? E. Não tem, no começo tinha mais motivação, né? Ah, quero mudar. Era essa a, motiva, a motivação. Aí, beleza, mudei. No, no, não é a mesma motivação. Aí, agora, hoje em dia já eu faço muita coisa que não tem nenhum motivo de, de me motivar, sabe? Que não, não, é, não vai gerar nenhum benefício que eu quero. Não é agradável, não é um nicho de vídeo. Não é um tipo de vídeo que eu gosto, mas eu sei que é um vídeo que vai, ficar, que vai ser interessante para as pessoas. Então, vou, vamos lá, vai. Às vezes é só curiosidade. Então, tem que ser na base da disciplina. Tudo na vida da gente é a base de disciplina. É, é muito útil. Nossa. Eu vi o um vídeo seu que você falou de banho gelado? Uhum. E aí você falou dos benefícios que você teve depois do banho gelado. Sim, nossa, incrível. Qual a motivação que você tem para tomar banho gelado? Nenhum. É. Nenhum. Mas a motivação vem depois, quando você vê o resultado. Isso. E às vezes, o resultado não é tão forte quanto a desagradabilidade desagradabilidade da coisa. Às vezes, você toma banho frio por 10 dias. Você já é um cara saudável e tudo mais, você não percebe tanto benefício a, comparado ao sofrimento. Mas você vê a longo prazo. É, a longo prazo, vê muito. Você né? uhum. vê a longo prazo, principalmente. Aí a pessoa tem que ter disciplina para chegar no longo prazo. Exatamente. Entendeu? Você já pensou em fazer é, aquelas banheiras de recovery com gelo? Já. Tem até uma marca né, que entrou em contato comigo. Cê... Tem marcas disso. Tem, tem. E aí. Eu pensei, pô, na, na época eu pensei, pô, mas eu já tenho o vídeo do Wim Hof e tudo mais. Se eu fosse fazer um negócio desse, eu não ia querer reproduzir uma experiência de 30 dias, né? É, fazer um negócio, um vídeo mais curto e tudo mais. Porque eu é um não gosto um de repetir curto, experiência, cara. né? Você parar é... pra ver no canal, quase é não tem. Mais, é bem mais intenso que o banho frio, cara. Sim, to, totalmente. E mas diz... é o controle da respiração ali, né? Exato. E controle mental. Controle uhum. mental é respiração. Porque você tá com a água a 8 graus, 9 graus. E aí, mas... Depois que você sai da água ali também tem um baita benefício e você sai relaxadão. Uhum. Aí você para de pensar por uma questão... É quase uma meditação. É, é porque você fica controlando a respiração. Está tentando... totalmente tátil ali porque o negócio está congelando seu corpo. As extremidades da mão começam a doer muito. Então você, você faz justamente esse processo, você vai tirando o pensamento... Porque, se você deixar vir o pensamento, o pensamento que vem assim, dói, dói, tá doendo, quer ir embora não, daqui, sai, né? me tira daqui pelo amor de Deus. E aí, depois chega um ponto que você acalma, depois dos cinco minutos, aí cinco, seis minutos. Aí vai, vai além, né? Aí você tem que ter a disciplina pra sair fora pra não entrar em hipotermia, né? Uhum. Porque a temperatura começa a baixar bastante ali. Eu já passei por uma experiência, não na água, mas eu fiz criogenia. O, e aí é chega legal. a 170 graus negativo. Só que. É muito estranho porque não parece. O sofrimento de um banho frio normal é maior do que, do que esse. Mas quanto tempo você ficou? Três minutos. Não, não pode ficar muito tempo. É porque senão queima, né? Queima. Congela, congela. Ah, você teu... sente a pele congelar já. É? É, a pele fica dura. E os pelinhos arrepiam e os pelinhos viram espinhos de gelo. Nossa. Tipo, literalmente o pelinho vira uma ponta de gelo. E você sente a pele dura num ponto assim de. Quando você dobra a. Quando você. A... O joelho. Você sente fazer. Porque tá descongelando. Nossa. É, é pesado assim. Não, não, não é desagradável, é bem legal, é bem gostoso, mas é uma sensação de gelo muito diferente de, da água gelada. Três minutos, como é que é a reação do cérebro? Como é que você, hora que você toma aquele? Porque é uma paulada gelada. É gradual. É gradual. É gradual. Mas você vai é... sofrendo aos poucos, então. Isso, assim. <laughs> chega no C de 70, fica pouquíssimo tempo. Mas não chega a ser um sofrimento, cara. O banho frio você sofre, ali não sofre, por incrível que pareça. E é só nessa região aqui, eles colocam você numa como se fosse uma uma cuba assim, um uhum. cilindro, e esse cilindro vai soltar o, o nitrogênio. E aí você fica ali, você sente a gelado. mão fica para baixo, a mão fica fora. Fica para fora. A mão as, as extremidades ficam para fora, então não congela seu pé. Inclusive, você tá com um monte de meia. O problema é justamente pan... esse, né? Isso. Então, congela as extremidades não, não tá pegando. Mas ali, coxa, cara, a parte pior é a parte genital. Porque ai, não deixa de ser uma extremidade. E, cara, congela. <laughs> é muito estranho. Você sente o bagulho congelado, sabe? Homem é. tem problema com água gelada, né? É. Não, depois você sai, ali e você fala, nossa, virei mulher. É muito esquisito. Não pode a namorada porque ela é assustada. Eu não sei o que aconteceu? Eu é muito estranho. Mas é, a sensação é boa, a sensação do, do, quando chega ali no 170. Mas claramente você percebe que não daria para aguentar muito mais tempo, porque começa a doer mesmo e você sente a, a pele ficar dura, de congelada. Quando eu fui fazer essa banheira de recovery, né, recovery tub, minha maior preocupação assim, meu, como é que vai ser a parte da cintura, a parte genital? <laughs> a sensação que eu tinha é que, tinha que explodir, ia sumir, ia se <laughs> vai congelar, vai ploft, entendeu? Aham, uh -huh. implosão, né? Implosão, cara. quando você quiser fazer, dá um toque, a gente faz um... Tá? Eu tenho essa parada lá, no meu prédio eu tenho essa banheira e a gente tem máquina de gelo. Nossa, que da hora! É, então dá pra. Se você quiser fazer tipo frequente, é tranquilo é. então. Geralmente eu faço: tem a sauna e tem. Eu boto lá no banheiro a banheira, no chuveiro, encho de água, boto gelo e aí deixo a sauna quente. Aí eu saio da banheira, vou para a sauna e é um lance meio estranho, que você tá. A sauna tá 80 graus e você tá com frio lá dentro da. Da sauna. Caramba! É. Nossa! Aí demora uns 10, 15 minutos pro teu corpo reagir, entender que tá. E aí você começa a transpirar. Nossa! Cara, eu acho horrível sauna. Sauna seca. Aham. Uhum. Eu úmida, já fui nas duas. A, acho. Úmida é, a úmida é uma tortura chinesa. <laughs> você imagina é isso. U... É, infelizmente, né? A sauna úmida é uma tortura chinesa, cara. E aí você vai pra sauna e você vai descongelando, né? De fora para dentro. E aí você começa a transpirar, depois você está quentão lá transpirando, já sentindo o efeito do calor. Aí você dá mais um mergulhinho de dois minutos no, na banheira de novo, com a água que ficou, gelada ainda. Cara, você sai assim, é um, é um calmante absurdamente forte. Você já sai, já vai para a cama e já fica na cama e, e não pensa em nada. Que legal. Congela os neurônios no meu Essa caso, sensação né? do calmante extremamente forte é o que eu sinto depois de uns 45 minutos de meditação. 45? Por aí. Geralmente é mais potente dentro desse tempo, né? Às vezes eu medito num tempinho curto, assim, sei lá, 20 minutos. Mas eu sinto mais, assim, eu saio mais revigorado depois de mais tempo ou uma hora. Eu acho que tudo tem a ver com você desligar o cérebro, né? É. Porque hoje, não... cara, hoje, exatamente hoje, antes de vir para cá, eu passei por uma, uma experiência de hipnose. Eu já tinha passado antes, mas hoje foi muito forte. Então, cara, Incrível. me fala sobre isso. Duas coisas que eu tenho muita curiosidade. Hum. Os teus sonhos, controle do sonho e hipnose. São coisas muito próximas. Então, isso tem a ver até sonho. com a experiência que você teve do Gunsfield, né? Porque até que ponto aquela sensação que você teve... Não, não foi, foi uma, uma auto-hipnose, nos... né? Foi uma auto-hipnose, um sonho, um delírio, alguma coisa. Uhum. Porque é tudo mecanismo do cérebro que você está mexendo, né? É tudo parecido, mas a, a hipnose, cara. Vamos, vamos dizer que para controlar os sonhos você tem que ser bom em se auto hipnotizar antes de dormir. Pra, praticamente isso. Toda indução onírica chama indução onírica, né? Quando você quer ter um sonho específico e aí você prepara o seu pré-sono para pensar naquilo enquanto estiver dormindo. Esse é, o, é a famosa indução onírica. Não deixa de ser uma hipnose. E aí você entra no estado de relaxamento. É tudo, é todo o mesmo processo. Que você vai dormir pensando naquilo. É tudo igualzinho. É exatamente uma hipnose. Só que na hipnose, assim, estando acordado, é muito diferente. A sensação é muito estranha. É muito bom, mas ao mesmo tempo é muito chocante, porque. Peraí, como é que é? Você está hipnotizado, está acordado. Você está enxergando as coisas. Normal. Mas... Normal. Só que você está sendo influenciado por uma sugestão que o hipnólogo fez. Hoje, por exemplo, eu cheguei... Ele me falou que é muito raro chegar no estado que a gente chegou hoje. Deu alucinado. Eu ver corpo, ver pessoas que não existem. E, cara, totalmente real. É porque como se tomado um alucinógeno. Provavelmente, porque eu nunca, tá nunca senti isso. Assim, você está manipulando seu cérebro de uma pra forma... Para criar uma imagem. É. É uma alucinação, literalmente. E você e... Sempre, sempre tem uma pessoa te hipnotizando? Ou você faz então, sozinho. Eu nunca cheguei num estado assim de me alucinar antes. Hoje foi a primeira vez que ele falou. A academia tava vazia, ele me, me, me hipnotizou na academia. Ele fez a. Eu tava lá no trânsito, né? Que você fica bem mole, assim. E aí ele falou assim, ah, a academia tá lotada agora. Quando você abrir o olho, vai estar tá lotada. E aí. Eu abri o olho e a academia tava cheia. Eu fiquei, ai caramba, mano. Te chamei aqui, bem porque aqui é vazio. Olha agora, todos os influenciadores decidiram vir aqui agora. Que saco, o barulho que tá. Para mim tava totalmente realista. E ele falou que é muito difícil chegar nesse estado porque a pessoa tem que ter muita concentração para chegar num estado de alucinar, de ver algo que não existe. Isso a meditação te ajudou bastante. Ajuda, ajuda bastante. Ele falou que é treinável, né? Ele falou que se você decidir começar a ser hipnotizado sempre e treinar a sua concentração, isso daí vai ficando cada vez mais profundo. E a meditação ajudou a chegar nisso daí muito rápido. E é incrível, cara. É e a hipnose realista. serve para quê? A hipnose dá para usar para várias coisas. Por exemplo, eu mesmo já me auto hipnotizei para deixar trauma. Eu tinha fobia de agulha e em certo momento eu tinha que tomar uma anestesia para fazer uma, uma cirurgia e tal. Eu falei não quero passar. Eu passava vergonha no médico. Já fugi do hospital. Eu falei, não, eu não quero passar por isso de novo. Eu vou me tem dedicar. Um vídeo de você fugindo do hospital? Não, eu fugindo. <laughs> <Ia ser risos> uma das minhas vergonhas que eu passei por conta de injeção não tem gravado. Mas foi, foi coisa assim que meus pais nem e meus pros amigos. amigos eu... Nem os amigos tem? Não. Nunca foi gravado. Eu sempre evitei, né? Então, nunca alguém. Teve a oportunidade de me filmar numa situação dessa. <laughs> e aí eu me dediquei na auto-hipnose, ele durou uns sete dias. Depois desses sete dias eu consegui deixar 100% a fobia da fobia da injeção. Mas você se auto-hipnotizando. Eu me auto-hipnotizando. Mas Como era sempre. É que é isso, você vai início... induzindo o teu cérebro, você vai pendura. isso Você se coloca em. você se coloca em estado de transe e tal. fazer isso com a meditação e você cria sugestões. O que seria o que o hipnólogo faz. Então você vai forçando. Fortificando essas sugestões, e eu lembro que foi em um sonho lúcido que eu fiz a etapa final, que foi muito louco. Sonha é como se eu tivesse dentro de um monte de espelhos, e durante todos os dias, antes de dormir, eu ficava olhando uma, uma seringa que eu comprei, falando assim: Não, vou enfrentar, vou enfrentar, não vai me gerar medo. E aí eu sonhei como se eu tivesse dentro de um monte de local de espelho, e aí tinha uma enfermeira lá bonita e começou a sangrar e aquele espelho chegou perto de mim, eu comecei a segurar o espelho e aí quebrou. E aí dentro do sonho eu senti que quando quebrou tudo aquilo, eu tinha quebrado a minha fobia com injeção. E aí eu acordei, peguei a agulha e me piquei com a agulha. Tipo, já zero fobia assim. Tudo isso mental, meu, você tem um puta controle mental. É. Foi que, ah, é um, é um hábito, Você cria né? o teu sonho, você Manipula o seu sonho, você uhum. interage no seu sonho, você sai do seu sonho, você manipula as suas fobias. A das fobias é um pouco mais. A auto-hipnose é muito mais difícil do que ter sonho lúcido. Ter sonho lúcido é, um, é uma etapa muito mais básica do que uma auto-hipnose. Pelo menos para mim foi. Eu fiz até um curso grátis no YouTube, né? Que foi um dos meus vídeos, tem uma hora e oito, eu acho. Tá na minha lista. E lá, se você seguir tudo que tá certinho ali naqueles dias, você vai ter controle dos sonhos. Você nunca teve medo de mexer com isso, de ver coisas que. Ou você foi justamente pra ver? No sonho, não. De sonho não tenho medo, não. Tive medo de projeção astral. Mas de sonho, não. De sonho é totalmente dentro do controle. Faz mais sentido você ter medo de um sonho que você não tem controle se alguém te venda e te coloca no. pra ir pra guerra. Não faz mais sentido você ter medo do que você ir sem estar vendado? Sim. É a mesma coisa. Se você vai sonhar. De... Estando tá à mercê da vontade do sonho, do seu subconsciente, você pode passar situações muito mais agradáveis do que você tendo 100% do controle. E você consegue manipular teu sonho à vontade? Ou quando foge? Eu me dedico, do tempo? Ou foge? Tem ocasiões que foge. Foge de... quando eu não estou me dedicando nos hábitos necessários para ter o controle, a lucidez 100%. Traduzindo isso seria o que Você fazer um, uma, preparação uma preparação antes de fazer o sonho? Isso, e durante o dia também. Porque a, a primeira questão do sonho é que você tem que criar o hábito de se questionar se você tá sonhando. Porque quando esse hábito está ativo na sua vida, você usa ele até no sonho. Você, por exemplo, eu tô aqui com você, e aí eu olhei aquilo ali e falo, nossa, será que é um sonho? Voltei aqui para olhar para você. Se você tá dentro de um sonho e você questiona em algum momento, você vai perceber coisas muito estranhas, muito incomuns. Aí você fala: opa, tô no sonho. Aí você já percebe as sensações de estar no sonho. E a partir dali que vem os hábitos de você fazer o preparo do sonho para você gerar lucidez dentro do sonho. Porque tem semi-lucidez e tem lucidez. Você pode controlar o sonho num nível de 50% ou de 100%. Tipo assim: ah, beleza, eu tô aqui nesse local. Vou sair voando. Consegui sair voando. Agora eu quero modificar o cenário para que esteja em uma floresta. Aí você não consegue, você só conseguiu sair voando. Então você tem que fazer os hábitos para que você controle 100% da situação. E quanto tempo você consegue com... começa a controlar o sonho? Você consegue manipular o sonho? Uns 20 dias. Pô, não é. É pouco tempo. É que as pessoas não têm a disciplina de fazer todo o processo. É que é bastante coisinha chata assim, sabe? De até no dia a dia você ter diário de sonhos, porque todos os dias a gente sonha. Isso é inevitável. Você só não lembra. Então você tem que fazer o processo inicial, que é um pouquinho mais chato, de você toda vez acordar e escrever seu sonho, anotar seu sonho. Por mais que você lembre, sei lá, dos últimos três segundos de sonho, anota. E aí esse hábito vai se fortalecendo, você vai cada vez mais buscando mais profundo. Você vai lembrando de três minutos, quatro minutos, cinco minutos, uma hora, e aí você vai percebendo que o seu sonho sempre é muito grande. Só você que não se rememora, entendeu? Sempre a história do hábito, né? Tudo é, é criar um hábito. Poder do Hábito. Uhum. Você leu esse livro? Claro. Nossa, eu tenho, eu menciono ele em vários <laughs> vídeos. É, eu vi que você mencionou também o do Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. É, né? esse livro é maravilhoso, são cara. São básicos, esses dois livros são básicos. São né? muito bons, todo mundo devia ler. Devia ser uma regra, assim, constituição do Brasil. Ler esses dois. Não, mais do que esses dois, até. Tem um que chama também Inteligência Emocional, que eu acho tão bom quanto esses. Tem monte, um monte de livro bom, cara. Por que você não faz uns vídeos sobre literatura, indicando as coisas só essa parte sua? Seria legal es... se mostrar. Se eu falar sobre um isso, canal. tem que estar dentro de uma experiência. porque Ou então um canal sobre isso. Ah, eu não me motivaria a gravar é. só sobre isso. É. Eu gosto de fugir mais de temas. Eu acabei de abrir um canal sobre musculação, né? Mas eu ainda prefiro mil vezes o meu canal principal, porque eu gosto muito de os desafios. É, de ter um leque de opções enorme de coisas para fazer, sabe? canal é muito aleatório, né? Cara? Muito, toda, é uns negócios que tem nada a ver, tipo, o até para mim, né? jejum eu... a fazer booking na Maromba. <laughs> é, totalmente aleatório. Porra, cara. <laughs> foi do, é, de experiências espirituais e tortura, e experiência das experiências financeira. E você, chegou a até medo de alguma? Sim, eu tenho eu sou muito cagão, cara, para coisa espiritual. Tipo assim, a galera pede muito, ah, faz 30 dias, é mex... ou oh, 24 horas, mexendo com. Ou já, ou já, não sei como se for, não seja Que de... Aquela brincadeira do copo. Sei. Nem ferrando que eu faço <laughs> aquilo. Se o copo fizesse. Eu ia passar um mês sem dormir. Eu já ia ser 30 dias sem dormir. Porque. <laughs> o cagaço que eu ia ter, gente, tipo, Ó, oh, um espírito mexeu o copo aqui. Então, eu tenho muito cagaço desses negócios. Mas qual de espírito. foi a, a parte espiritual que você chegou a falar assim, até aqui eu vou, tipo, você deu uma recuada? Projeção astral, eu tentei, Por mesmo tentando enfrentar o medo, né? Eu tive uma experiência e tal, mesmo tentando. Em... Para as pessoas o que é projeção astral? A projeção astral seria praticamente ser o seu espírito sair do corpo e você vê você dormindo e você pode perambular mundo afora. eu falei, não pode ser real, um né? E natural. Desse. Tem Vou pessoas testar. que têm essa. Eu já tive um sonho semelhante a esse. É, aí você tem que aprender a diferenciar quando é um sonho e quando realmente é uma projeção astral, né? Porque eu já tive, como eu controlo sonhos, eu consigo simular um sonho idêntico. A você até a dúvida, né? O benefício da dúvida. É, só que não sonho é muito claro, é muito fácil para mim hoje em dia perceber quando é um sonho e a projeção astral, mas o sonho a sensação não é tão real quanto está aqui, é menos real. A projeção astral é mais real do que está aqui. É até um pouco estranho de explicar. É uma história que dá medo assim de você sair do corpo e não voltar mais, né? Esse, esse medo eu não tenho. Não? Eu tenho medo de ver algo. Se eu fosse só morrer, eu lá ah, tudo bem. Não faz nem um pouco de sentido, é um medo totalmente irracional. Se eu chegar, tipo, ah, o cara, fala, ó, você pode fazer a projeção astral e quem sabe morrer. Eu falo, ah, tudo bem, vou fazer agora. Mas não tá, não, tudo bem, não é, tá tudo bem. Não tá tudo bem. Você pode ver um espírito no seu quarto, para não está tudo bem. E <laughs> aí, aí é pior que morrer. <risos> <risos> mas o espírito não vai te matar. Não, não. Mas você não tem quero. um, você tem um histórico de do seu pai buscar essa parte espiritual, né? Sim, meu pai é muito mais estudioso do do ramo espiritual do que eu. E qual que é o seu pai estuda, que você tem conhecimento você chegou aí para esse lado ou não? Meu pai ele é um, um viciado em religiões, então ele já estudou a fundo sobre todo tipo de religião, cara. E aí sempre eu faço perguntinhas para, mas ele é mais espiritualista, sabe? Então as religiões assim mais reencarnacionistas, espiritualistas foi onde ele se aprofundou mais. Mas ele é bem entusiasta assim de. E você é meio cético, você acredita nisso? Eu acredito em partes. Sempre, acho que nunca teve uma religião em que eu me identifiquei 100%. sempre tem algum ponto que eu que eu olho e falo para mim isso não faz sentido sabe que é a religião né é é o fato da doutrina é isso si. eu ter não um gosto um de doutrina é vou regra não falar outra coisa eu gostaria que existisse uma é que aí já não é mais religião uma religião em que você não tem que estar tá vinculado com nenhuma doutrina mas ainda é religião entendeu é, eu pego crenças de religiões que que eu acho plausível que tem bastante explicação aprofundada e levo para minha vida, entendeu? Pega as coisas boas, né? É, pega as coisas boas, o que eu posso usar como benefício próprio, porque adianta nada você ter uma religião que fala tal coisa que... Ah, beleza, eu acredito nisso, mas não, não vai mudar em nada a minha vida. Para mim, isso é, é totalmente inútil um conhecimento de religião que não, você não pode colocar em prática. Você chegou a fazer os 30 dias de cristão, não é? Fiz, mas foi bem, bem nichado para parte dos protestantes. Uhum. então se eu, o certo seria eu levar isso daí a muito mais tempo e, e para religiões mais ortodoxas e catolicismo né? eu já fui católico a vida inteira por conta de família mas também tem nichos é igual os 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 cristãos ah, tem ortodoxos um monte de tem nichos tem muito né? muito tem o não daria para seguir tudo em 30 dias isso é o que eu segui foram mais neopentecostais. É, barra pesada. Só no, ainda faltou alguns, né? Faltou Adventista, faltou caramba, faltou é, eu sempre esqueço o nome. Fal, fal, foram duas que faltou que, que cobraram muito. Uma foi Adventista e o outro foi foi o um outro nome que eu não lembro. Mas dessas daí já deu para ter uma noção mais ou menos de como que é. Tem muitas coisas parecidas entre elas. Eu já conheci algumas delas, das católicas e cristãs, as pentecostais e eu vejo via muita coisa assim, muita regra de homem, muito interesse por trás e uhum. eu posso falar porque eu vi a coisa acontecendo, muita coisa errada. Ah, você viu coisa de vi da muita coisa igreja. errada, vi muito e eu falo assim, pelo sim, pelo não, fala com o chefe. Se você uhum. tem uma espiritualidade, fala direto com Deus que ele responde. De resto segue o teu caminho, faz o bem, faz o certo. Todo mundo sabe o que é certo e o que é errado. É, eticamente sim, né? né? Eticamente. Então, seja ético, faz o bem, faz a coisa certa, porque lei da natureza, o que você planta, você colhe. Uhum. Se você plantar coisa ruim, você vai colher coisa ruim. Isso... É o da ação e reação das religiões espiritualistas. Ação não tem como fugir disso. Lei da física, enfim. Quando tem religião, tem um homem falando para você fazer isso, fazer aquilo, tem interesse por trás. Ouve a tua espiritualidade, ouve sua fé, ouve sua intuição, o nome que quiser dar. E se quiser falar com espírito, fala com o chefe. Não, aí a questão, tipo, ouve sua fé, ouve sua espiritualidade. Eu sou totalmente nulo disso com relação às sensações assim, sabe? Você não tem intuição? Talvez se tenha e não tenha é, não né? mas eu tenho a ética. Eu sei, Porra, eu hoje em acho dia, que eu irmão, sei o que é certo e errado. Entende? Hoje em dia, é, tipo, já pra é... mim, o certo e errado é tipo, eu vou evitar fazer coisas que prejudiquem outras pessoas. Pra mim, esse é o básico e que me prejudique. Não tô me prejudicando e não tô prejudicando outras pessoas, tô no caminho certo. Entendeu? Mas as religiões vão muito além disso. Mas você tem uma vontade do seu conteúdo acrescentar algo pras pessoas? Tenho. É, se isso pode ser considerado uma intuição. Sim. A intuição é a então vontade tem. de você fazer alguma coisa. Uhum. Só que geralmente as pessoas têm essa intuição, essa vontade de fazer algo e deixam um segundo pensamento tirar aquilo e não faz aquilo que tinha que fazer. Tira aquela fé ou aquela vontade, depende do nome que dá. né? Uhum. No, no inglês, inclusive, é, sinônimo de dúvida é segundo pensamento. Né? Então você tem a palavra dúvida e você tem a expressão segundo pensamento que caracteriza a dúvida. Segundo pensamento? É, Second Thoughts. Sério? É. Nossa, não sabia disso. Então, assim, porque eles têm muito isso de você usar a sua fé, que é o primeiro pensamento que vem de dentro. E assim, se você. Todo mundo perceber, quando você tem uma ideia de fazer alguma coisa, logo vem vários pensamentos de dúvida que te tiram a vontade, a fé, o ímpeto de fazer tomar aquela atitude. Que geralmente parece loucura. Né? Que é, ah, porque ah, não, isso é absurdo, não vou fazer é absurdo. Mas se você fizesse aquilo, você ia inovar, você ia impactar alguém, você ia fazer diferença na sua ou na, na vida dos outros. Uhum. E eles têm isso em expressão. Hum, aqui a gente chamaria de receio. <laughs> não, aqui eles chamam assim, não, é, pensando bem, melhor não fazer. então uhum. quando tenta uma vez, não era para dar certo. Pô, quantas vezes você tentou fazer alguma coisa para dar certo? Nós. Todas, né? É normal E geralmente as pessoas tentam uma vez e desiste ah não então não era para dar certo é bom acostumar com o fracasso fracasso faz parte do é. sucesso uhum. sem fracasso você não não chega para frente né é? se... o erro faz parte do acerto você uhum. erra você volta recalcula aprende se desenvolve tenta de novo de errado você vai se desenvolve mais uhum. ou... até o ponto que o negócio vai e se, Quando você aprende a, a lidar com o fracasso, já não vira uma coisa que te abala mais, né? Você fala, não, oh, fora isso é mais uma vez, tudo bem. O normal é dar errado, uhum. o anormal quando dá certo, né? E ninguém para para pensar essa estatística básica, né? Duas coisas que as pessoas não param para pensar: a chance de dar errado é 100% quando dá certo, uma exceção. Então, se deu errado, tá certo, tá dentro tá, dos tá, padrões, tá dentro dos padrões. Então é. Você não tem que ficar. Né? Travado. Travado. Ah, não, deu errado, ah, então não é para dar certo, não faço mais. Não, caramba, faz até dar certo. Se é a tua vontade, vai, persiste, insiste, dá certo. Uma coisa que a gente aprende muito no esporte é nunca desistir, né? Nossa, é totalmente. Imagina se a primeira derrota de todos os, os grandes atletas, que nenhum começou com, com vitórias, já fosse ali o, o ponto final. Pô, você vê o Michael Jordan, você vê Sim. o Oscar. Uhum. Tem uma história que o Oscar perdeu uma cesta, que depois ele treinou que nem um maluco e nunca. Jurou pra ele mesmo que ele nunca mais ia perder uma cesta. que ele fala que a culpa do Brasil não ter ganho a medalha de ouro foi a culpa é dele. Ele assume, não, eu, fui eu que errei. Caramba, o cara pegou todo, <laughs> todo o, cara o mérito da. E ele da, falou, da nunca mais perda. vai acontecer. Pô, mas isso é ter culhão... Uhum. Né? Então, se você for pegar todas as pessoas que são bem-sucedidas. Elas falharam miseravelmente várias vezes. Uhum. E não tiveram medo de continuar. Nada mais essas essas que são mundialmente famosas, né? Uns Nossa. exemplos muito incríveis, tipo David Goggins. Aquele cara é um insano. É, cara. o David Goggins para mim é uma referência máxima, assim, sabe, de disciplina. Acho ele incrível. E ele fala sobre isso. Ele foi no show do Joe Hogan, que perguntaram para ele se ele. qual que era a motivação dele fazer, né? Eu procrastino que nem o filho da mãe. Eu acordo 5 horas da manhã, 4 horas da manhã, fico meia hora olhando por tênis, tentando criar coragem para ir correr. Quer dizer, não, você tem que ter disciplina, você tem que ter, ir lá e fazer. E o cara é meio pancadão, né? Porra, Recorded, meio? <laughs> recorde mundial de... de barra. Você viu que acabaram de quebrar o recorde dele e foi Sim. uma mulher, cara? Não vi, não. não 4.068 que... barras. Em 24 horas. Em 24 horas. Isso é muito insano. É muito, cara. Eu, eu coloco no meu treino tipo quatro séries de 12 no final do treino de costas e toda vez que eu faço essas quatro séries de doze. Você fez calistenia, né? Fiz. O que, que você não fez? Quando você faz calistenia você fala não, David Goggins é incrível. <laughs> Barra é muito difícil, é muito exaustivo. O que eu não fiz. Nossa, tem, tem uma lista eterna aí do que do que, que eu não fiz. Ó, artes marciais são coisas que eu não sou muito disposto a fazer. Por quê? Não gosto de nenhum esporte de contato. Hum. Nem. Crave Magá... Nada, nada. No máximo um dia eu faça um, um Tai Chi Chuan ou um... O boxe dá para fazer o treino só sem, sem levar a sério mesmo também. Não, não curto esporte de contato. Até fora de, de arte marcial. Sei lá, tipo basquete. Eu acho muito legal basquete. Mas cara, como é violento. Porra, você cara, você já volta... jogou basquete pra valer mesmo? Não quanto é altura, mas já vi jogo de basquete, os caras... É violento, cara, é pesado, você toma uns corta-luz que, corta voa, que é... você quase desmaia. Não, os caras te dão um tranco você voa dois metros fácil ali. Fácil, ainda da, com aquele porte, sabe? Imagina um cara de 1,74m jogando basquete, eu sou um, um nada. <laughs> e os caras de basquete hoje em dia são fortes. São, são, massa. Os caras são altos e fortes. É quase que um pré-requisito, né? Quase um prédio, né? Uhum. Os caras são... E técnico ainda, né? Mistura tudo que é necessário. Então, eu não sou não sou fã de, de esportes de contato, então eu vou, até eu quebrar esse preconceito, essa coisa que eu não gosto muito, vai, vai ter muita coisa que eu não vou fazer. É, dança também não sou muito fã. Em algum momento eu vou estar disposto a fazer alguma dança, mesmo odiando. Então, tem muita experiência que eu não gosto de fazer, sem ter algum motivo extra, por mais que seja. Uma coisa que pode me desenvolver muito mentalmente ou fisicamente, mas são coisas específicas que eu falo, nossa, eu não queria muito fazer. Acho que uma outra coisa que eu tava falando que é deveria ser obrigatório nas escolas é teatro. Teatro é muito legal, fiz também. Você já fez também? Sim. Não por experiência, mas eu passei um tempo fazendo, na, numa época que eu queria trabalhar com o ramo e tal, e é muito legal. É necessário, né? Nossa, é muito bom, melhora a, a forma de expressão. É, leitura, voz, é bem completo, né? E quebra esse lance, esse medo de falar em público, de se hum. comunicar. Porque hoje em é. dia você precisa. Comunicação eu acho que é o forte do teatro. Você precisa, para ser bem sucedido em qualquer profissão, você precisa saber se comunicar. É a tal da inteligência social, né? É, Ela é a mais versátil. Eu fiz um curso rápido de improvisação que tipo assim, eu era todo travado. E se tem, aí você não percebe, mas você tem vários preconceitos. Você lida com pessoas de todo tipo, diferença, cultura, e você, eu era obrigado a interagir com as pessoas. No teatro você é obrigado a interagir. E você quebra esses preconceitos, essas travas de não querer passar ridículo. Uhum. Né? Tipo, Errar, falar algo errado. Se leva menos a sério. Uhum. Baixa a bola. Né? É. Você aprende a ser humilde. Eu acho que é o primeiro requisito. Você tira um dos escudos, né? Uhum. É. Então é putz, mais que necessário, cara. Eu acho muito bom também. Pô, você já fez um monte de coisa, hein? Já fez muita coisa. Ah, já... Quantos anos você tem? 32. Vou fazer 33 Caramba. mês que vem. Pensei que você fosse mais novo. É, então, já vivi bastante coisa pelo tempo também. 100 anos de vivência Nossa. e 20 de. Quando eu tiver 100 Quando anos, lógica. cara, aí não vai ter experiência mais. Vai saber, né? É, sempre vai ter alguma coisinha. Vão ter as lutas ainda. É isso aí. Cara, obrigado. Ah, deixa eu fazer o um convite, então. Tem o lance do Iron Man. Quer fazer? Quero. Vamos Mas fazer. Mas eu preciso aprender a nadar antes. Não, a gente faz o. Todo treino. 30 dias. <laughs> aprender a 30 dias nada. não vai rolar. Não? Não, primeiro nadar você aprende menos. Sério? Sério. Você não tem fobia de água, tem? Não. Só técnica. Mas em 30 dias dá pra aprender a nadar. Pedala. Nunca fui bom nisso, mas você vai de bicicleta, então pedala. Corre, você já corre? Correu, já corro. Talvez do Ironman a parte que eu mais me garantiria seria a parte da corrida. Por mais que você falou que é a mais difícil, né? É, porque você vai correr depois de ter pedalado 180 km. Aí você vai correr a maratona. Nossa, o, o processo para uma pessoa chegar no Ironman demora quanto? Vai. Eu, eu tô do zero. Depende do, do teu físico. Depende do tempo que você vai se dedicar e depende do tempo que você vai descansar. Hum, entendi. Né? Então, assim, eu, fui, eu fiz o primeiro Ironman. Eu já estava treinando triato de olímpico, short. Eu fiz em seis, oito meses. Ah, é demorado, pô. Não, você precisa de uma base. Você precisa, O teu corpo tem que acostumar com o estímulo. Uhum. Né? Você tem que acostumar não só com o estímulo do exercício, como o comer, porque você tem que acostumar seu corpo a comer 40, de 40 em 40 minutos, ou 30 em 30 minutos. Nossa! Porque... O gasto calórico de um Ironman é cerca de 10 mil calorias. Então você gasta 2 quilos de gordura pura só no Ironman. Fora a parte líquida. Por aí. Você deve perder uns 5 quilos no Iron Man? Não, porque você está sempre repondo. Ah, entendi. Né? E você armazena antes também. Você armazena glicogênio, ah, tudo. No meio da prova você vai tomando uma suplementação, tem todo um método, né? Mas não vai comer no meio da prova, certo? Tem cara que leva sanduba, tipo. Sério? Pão com. Pão com geleia. Caraca! Tem cara que leva batata com tipo purezinho. Qual que é a ordem? É pedalada? Nada, não, nada. Nada 3.8, começa nadando, na até por segurança, né? Porque, por quê? Por segurança? Porque depois de você pedalar ou correr, a chance de o pessoal ter câimbra é muito grande. Ah, entendi. Né? Então você uh -huh. já começa a natação com aquecimento. Com aquecimento Nossa, de uma hora. 3 km. Mete 4 e alguma coisa. Uh -huh. É 3.8, mas com correnteza, com tudo, dá uns 4,200, mais ou menos. Aí você vai, pega a bike 180, duas voltas em Floripa. E aí, depois você Nossa. corre 42. Mas a prova em si é tranquilo. O problema é você chegar na prova. É o treinamento para a ah, prova. Entendi. E é um processo muito mental era é uma coisa muito mental. A gente sempre fala, recomenda para as pessoas, porque tem horas que você acha que você vai ganhar a prova e tem horas que você acha que você vai morrer. E aí você vai equacionando o seu cérebro. Então, quando você acha que você está muito bom, você abaixa a bola. E aí você fala, preciso guardar energia porque daqui a pouco vou precisar. E a hora que você acha que você vai morrer, que você não tem mais energia, você, teu cérebro entra no... né? Não, respira, come, relaxa, que daqui a pouco volta e volta mesmo. Né? Então você vai descobrindo, vai descobrindo e ultrapassando os limites do teu corpo. O pós de um Ironman acabou de fazer. Você fica com febre, alguma coisa assim? Passa muito mal depois? Você fica uns dois dias doidão. Doidão? Tanta endorfina e adrenalina. E adrenalina é uma explosão. caramba dura dois dias eu ficava uns dois dias viajando Nossa Tamanha descarga que você tem caramba é bagulho bem extremo né é extremo você quando você vai treinar para um Ironman, você aprende o que que tem que treinar mais a parte da pedalada da corrida ou da natação é meio proporcional é? mas o que mais assim depende do teu estilo tem pessoas que têm mais facilidade para um ou para outro aí você precisa ter mais ênfase num no outro. Uhum. Mas é mais ou menos o maior, porque o tempo maior que você vai estar é pedalando. Então quanto mais resistência no ah, é? pedal, é porque são 180 km. E dá quanto tempo pedalando? Tira uma média entre 5 e 6 horas. Né? Seis, depende da velocidade, mas uma média de 30 por hora você faz em 6 horas. Uhum. E aí depois você tem que ter uma estratégia no pedal, que é para você não gastar toda essa energia para sobrar para a corrida. Uhum. Né? Então você tem que estar tá monitorando a frequência, a potência que você está usando para sobrar energia para a corrida. Que aí é onde o bicho pega. Né? Porque a corrida em si seria tranquilo. Mas você já vai sair com a tua perna. Né? Você já começa a corrida quebrado, né? A arte de fazer aeroma é você se acostumar a correr cansado. Ah, é? é. Então você sempre vai, a gente sempre recomendava. E correr depois de um pedal longo, que é para acostumar com a perna. Começar a começar é, cansado. Você já sai cansado e aí você seu corpo vai reagindo. Porque é um outro tipo de estímulo, né? O estímulo na bike é um determinado estímulo. Na hora que você vai para corrida, você tem músculos que você meio que economizou, que você não usou tanto na bike, que você vai usar mais na corrida. Mas você tem o desgaste do seu corpo, o mal-estar, etc., ou às vezes você sai muito eufórico, então você sai muito forte e aí você tem que controlar para baixar a bola também. O percurso de, da parte da corrida, ele é muito pesado ou é reto? Agora é plano, mais plano. plano né? Antigamente você passava em Canas Vieiras, em Floripa, que tinha umas pirambeiras. Se separava os homens dos meninos, né? Uhum. Ou a, a parte da bicicleta também? Tem, ali é mais tranquilo. Você tem umas três subidas ali, mas é tranquilo. É mais plano mesmo. A bicicleta é, é, é própria ou é uma bicicleta da da competição? Igual para todo mundo? Não, cada um tem sua bike. Você ah, pode ir tá. numa speed, você pode ir numa time trail, você pode. Né, dá para ir qualquer bike ali. Geralmente o pessoal, se fica agachado, que é um pouco mais propício. Mas para quem está começando de speed também, tá tudo certo. Uhum. O negócio é participar da festa, o negócio é essa experiência do desenvolvimento físico e mental. Tem muita gente que começa a prova e não termina? Dentre essas que vão? São raras. Sério? Sofrem acidente, porque assim, o objetivo de fazer um Iron é chegar. Uhum. Pô, já vi nego todo estrupiado, levou o chão de bike, com o braço enfaixado, chegando. Nossa! Desistir jamais, né? O Legal. O da galera é nunca desistir. Qual a média de tempo? Putz, vai de 7 horas alguma coisa a 17, que é o limite, se não me engano. Nossa! é uma é, um, é grande desse essa é, você tem o pessoal que parcela. é pró, né tem os que são amadores mas são correm como pró. e tem o pessoal que vai lá para sobreviver para fazer para só para passar para passar para chegar para mostrar para o filho dar um exemplo para o filho uhum. né tem muitos pais dando exemplo para o filho isso é muito legal é, pessoas para superar um problema tem de tudo idade é né? variada puta dos 18 aos 80. Eu vi uma senhora 80 é, Eu já vi uma senhora com 80 anos, uma japonesinha. E assim, quase 17 horas, e ela correndo ali e o staff do pessoal da organização com ela. Eu já tinha chegado, ido para casa, tomado banho, tinha jantado, estava indo para casa de novo e ela ainda estava correndo. E o pessoal da organização da prova com ela e aí até peguei uma conversa ela se legal os voluntários, né? Pô, mas vocês vão me acompanhar e o pessoal não fica tranquilo. Aqui a gente está aqui com a senhora, faz tranquilo. A gente vai acompanhar a senhora a todo o tempo, vai chegar. E quando chega lá, a própria Fernanda Keller, que é um ícone do triatlo, já foi 300 vezes para Cona, ela fala que os maiores vencedores não são os que chegam em primeiro, em sete, oito horas, são os que chegam por último ali, que tiveram, sabe, dificuldade para treinar, sem grana, estão começando e que venceram todas as dificuldades da vida para estar tá esse é o objetivo do esporte, do Ironman... é a superação... você faz amizade com um monte de gente aleatória que você nunca viu na vida... o cara vira seu melhor amigo... você começa a treinar com a galera... tem um baita no ambiente... e você se torna uma pessoa mais prática e eficiente... porque o teu treino é grande... então você tem que ser, perder menos tempo em rede social... perder menos tempo uhum. com papo furado... você tem que ter uma alimentação melhor... tem que ter uma preocupação com o seu corpo... E você acaba tendo uma preocupação melhor com as pessoas. Você se preocupa mais com as pessoas. Você é mais atencioso. Então é muito comum as pessoas se tornarem uma pessoa melhor. Para si mesmo e com os Legal. outros. Legal. E Por você nesse período você, tá, você tipo, faz o Iron Man conversando com alguém? Ou é totalmente... Você... Intros... Na bike você troca ideia com a galera. E até esse... A parte menos que deve dar pra fazer isso é nadando, né? É, mas às vezes você até troca alguma ideia. Às você... Nadando? É, às vezes você tem uns entrever. Tem um amigo meu que já saiu na porrada em d'água. Nadando? É, o cara Mano. parou na frente dele, ele bateu e os caras começaram a discutir, começaram a se socar. E meu amigo falou: pô, mantém a prova. Aí pegou e saiu e foi. Caraca! Dá de tudo, irmão, dá de tudo. Meu Deus! Aí você tem o pessoal do fundão que já anoiteceu, que tá. Andando, correndo, andando, correndo para chegar, uhum. aí rola o Mó resenha ali. Cara que você nunca viu na vida, já virou teu melhor amigo, uma tiração de sal. É um puta clima, cara. Legal. Começa cedinho, né? Sete horas. A energia da largada é uma coisa absurda. Porque tá todo mundo ali, aí todo mundo se cumprimentando, desejando o melhor pro outro. Ah, imagino. É uma coisa assim... Eu fiz uma maratona assim na vida pra Adidas e já foi muito legal a largada. É, se multiplica isso vezes... É, vezes 100, né? É. É intenso, o negócio é intenso. Mas recomendo muito, se quiser tá convidado. É, com certeza, e é bota... uma experiência que vai acontecer. A uhum. gente bota um cara bem bacana para te treinar, equipamento, tudo. Mas de primeiro eu já vou querer o contato daquele cara para me ajudar. Pra... Primeiro com a parte da... do treinamento híbrido da corrida. Fácil. E é o mesmo cara que vai te treinar se for para o É? É. Inclusive tá me treinando também. Ou tentando, né? <laughs> ele é meu amigo. A gente fez um Iron Man junto. Eu quebrei, ele quebrou. E foi uma tiração de sal um do outro. Esse é que é o clima legal. Uhum. Né? Você tá com algum amigo, se tira o sal. Porque a maior competição não é você chegar... Tira os caras de ponta. O maior adversário do um Man é você mesmo. Uhum. né? Você tá tentando se superar. E... Recomendo. Legal. Vai acontecer. É... Se você começar mês que vem, talvez ano que vem você consiga. Provavelmente consegue. Ah, você impressa. Sem Sempre, hum. cara. Passo a passo. Desenvolvo um, depois desenvolvo outro, depois vou juntando dois, depois vou juntando três, e assim vai. É. Converso com a Lei, que eu vou te apresentar, uhum. e já pega umas aulas de natação com ele também. Entendeu? Eu já tem outro pre... vídeo. Ele é foi... bom que as, as experiências da vida, tudo vira vídeo, né? É, ele foi preparador físico da Red Bull dos pilotos. Sério? Vamos tocar, Serrinha Que da o Eric hora O Granato também O cara é gente boníssima Legal Cara, pra gente terminar é. esse papo esse É papo de botequim já, né é. Assim que é bom É, então Deixa um recado pra galera Embora você já deu vários recados nos seus vídeos Galera Assista o canal dele Link na descrição do vídeo Puta, é muito legal eu comecei Obrigado. a ver um ou outro, quando eu vi, tava maratonando, cara. <laughs> é raro ter, principalmente conteúdo nacional, de você ver um vídeo, e emenda no outro, emenda no outro e não consegue parar. Que bom. É, bom, ao mesmo tempo, desculpa, né, que eu tô te prendendo na rede social. Não, cara, mas assim, tem. Puta, foi assim. Tem vários gatilhos bons. Isso que eu achei legal. Ah, que legal. Então, então tô assim, concluindo o objetivo. É. E você sempre bota alguma mensagem, assim, recomendo muito, cara. Foi uma grata surpresa conhecer teu canal. Eu que não legal. conhecia, Giovana me falou. E eu falei: "Porra, diferente, 10, cara. Estranho. Precisamos Estranho. falar com esse cara, queremos ele aqui. Estamos aqui. E até fazer parceria com esse tipo de conteúdo, entendeu? Uhum. Para que você possa mostrar para as outras pessoas esse caminho do esporte, da superação. Você já mostra, né? Meditação, mas está tudo interligado. Sim. Esporte, meditação, tudo que gera qualidade de vida. Exatamente, cara. E aí, deixa um recadinho pra galera pra gente finalizar. Bom, recadinho, um recadinho muito válido, que eu posso falar com muita credibilidade, testa as coisas. Você tá com curiosidade de fazer uma coisa nova pra sua vida? Você não precisa só ver os outros fazendo ou pesquisar se dá certo. Testa! Testa. Testa, vai assim, neutro. Se, se der errado, tudo bem, tô disposto. Se tiver que recomeçar sete, oito vezes, tudo bem, Não... Né? Quando você vai começar alguma coisa, já espera que vai. As primeiras vão dar errado, mas testa. Vale muito a pena. Testa, não desista, persista que vai dar certo. Uhum. Já deu certo. Já deu certo. Exatamente. Cara, brigadão meu. Eu que agradeço papo. o convite. Cara, recomendo experiência Flamengo. Pareçam por lá. Está aí de percam. braços abertos. Galera, semana que vem estamos de volta. Provavelmente Pedro Pelota, se quiser tá convidado para participar. Pedro Pelota, que dia? Semana que vem? Quarta-feira. Quarta-feira? Mesmo bate-hora, mesmo bate-canal. E nos vemos semana que vem, obrigado por ter vindo. Eu sempre esqueço de, da humilhação do YouTube, né? Deixa, deixa o like, o like compartilha, <laughs> assina o canal, se inscreva no canal dele, que puta, vale muito a pena, experiência Flamengo. 10, recomendo muito. Isso é raro, hein? Isso é raro. É mesmo? Que honra. Galera, brigadão. Nos vemos na próxima. Valeu, é, Douglas. Valeu, cara. Abração, galera. Valeu. Leozão.